Boa tarde, boa tarde. Deu. Boa tarde, sejam todos bem-vindos ao Periscópio, o podcast onde a gente fala sobre os videogames que a gente está jogando. Eu estou aqui com meus amigos Henrique Antero. Olá, Henrique. Tudo bem, chat? Tudo bem, pessoal que está ouvindo no feed? Olá, amigos da mesa, Lucas. Olá, Vinícius. Olá, amigo. Tudo certo? Tá tudo certo. Não, eu tô... Tô meio lesado essa semana. Confesso que tô fazendo muito vídeo e está sugando um pouquinho a minha alma, mas vamos que vamos. Vinícius, amigo, tudo bem? Saiu o Persona... Olá, eu ia falar tudo que bom, saiu Persona gente? 5. Estou feliz. Saiu o Persona 5. É bom mesmo. Saiu para outras plataformas. Eu sei que o Vinícius, nosso amigo aqui, já... Zerou Persona 5 vezes? Pô, queria, tá? Zerei uma vez só. Mas foi assim, quando eu joguei, eu devorei o jogo, assim, um mês eu joguei 120 horas, mano. Tu jogou a versão base ou tu jogou o Royal mesmo? Eu joguei a base, pô, porque era no PS4 e a base custava, tipo, R$40 e a Royal custava 300. Né? É, não, é justo, bem justo. É, o bom é que agora o Royal está no Game Pass, né? Porque realmente mesmo... Mesmo saindo muito tempo depois pra outras plataformas, o Persona 5 Royal ainda está R$300 agora, né? Esse relançamento aí, então, complicado. Mas Vinícius, tudo bem, amigo? Obrigado pela sua presença. Não, eu que agradeço o convite. Sempre feliz em estar aqui. Então tá, então a gente vai falar de videogames, mas... Antes de falar de videogames, a gente vai dar os nossos recadinhos aí. Henrique, a hashtag é SideQuestXP, né? Sou SideQuestXP. Ah, então tá certo. Então, se você está ouvindo ou assistindo o Periscópio aí ao vivo, ou vendo ao vivo, ou assistindo nos feeds, etc., considerem apoiar o canal em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canal Nautilus. Todo o apoio faz muita diferença pra eu ter um segundo de descanso, porque essas duas semanas foram complicadas, né? Então, pelo amor de Deus, me ajuda a descansar aí. Também, se você está assistindo ao vivo, fica o meu convite para seguir a gente nos feeds de podcast. A gente está no SoundCloud, a gente está no Spotify, a gente está em tudo aí. É só procurar Nautilus Link, Nautilus Espaço Link, né? Também segue a gente no Instagram, @NautilusLink no Instagram. Como a gente prometeu, tá tendo mais postagens lá, né? Bem mais, o ritmo de postagem está aumentando. Então, segue a gente lá. Se você está ouvindo a gente no feed, segue a gente em twitch.tv/NautilusLink, onde a gente grava os nossos podcasts ao vivo, a gente grava o Café com Videogames toda segunda-feira de manhã, o Periscópio toda sexta-feira à tarde, e a gente tem várias lives aí no meio tempo, né? Sem ser os podcasts, no caso. Além disso, por último, mas não menos importante, esse podcast está sendo patrocinado pela SideQuest XP. Henrique, conta pra mim como foi... visitar o restaurante SideQuest XP em São Paulo e por que eles estão patrocinando a gente, como é que é lá? Cara, eles aproximaram da gente porque aparentemente eles já conheciam o nosso conteúdo, né? E eles estavam com o restaurante fechado durante a pandemia e estão voltando agora, assim, a abrir o restaurante, né? Tentando pegar o movimento antigo e convidaram a gente para ir lá conhecer, né? A gente estava lá em São Paulo durante a BGS, então fomos lá, todos os amigos, fomos lá conhecer, comemos muito bem, bebemos muito bem. E, porra, que lugar muito interessante, porque lá eles têm um conceito diferente de... que eu nunca tinha visto em outro restaurante, que é o restaurante playing game. Quando você chega lá, você cria um personagenzinho, aí esse personagenzinho aparece na tela, tem duas telas, assim, ao redor do restaurante, onde o personagenzinho aparece. Quando você faz os pedidos, aparece ali, e você pode interagir com outras pessoas que estão no restaurante também, com os seus personagenzinhos, né, mandando mensagem, mandando os gifs, tem várias maneirinhas de interagir. E tem umas quests também que você pode completar, né, inclusive uma quest do Nautilus lá, que você pode completar pedindo os drinks da casa, né, e, mano, tem muito drink bacana, tem muita comida bacana também, dá pra completar com as comidas. Tem, por exemplo, a que fez muito sucesso lá no, durante a BGS, que foi o Elden Rings, né, que são a porção de Onion Rings, assim. Inclusive me perguntaram, a Amélia e a Jessie Macedo me perguntaram, falaram que tinha ido no restaurante, que tinham pedido umas Onion Rings e não tinham vindo tão legais, e aí eles estavam, pô, será que essa aqui é de verdade? E essa realmente é de verdade, aquelas cebolas gigantes, tá ligado? Aquelas rodelas gigantes de cebola insanas.
E tem várias outras paradas lá pra vocês conhecerem também, né? Tem tipo pokebolas, que são as bolinhas de queijo com tomate seco e não sei o quê. Então tem várias paradas muito, muito bacanas, muita comida bacana, muita comida gostosa, muitos drinks bons também. Então se você estiver em São Paulo, se você conhecer ali, quiser conhecer perto ali da área da Higienópolis, perto de Higienópolis, dá uma passada lá. Tem o cupom também Nautilus10 na hora que você for fazer o pagamento pra você receber um descontinho, né, na nossa conta aí. E tem a mesinha do Nautilus lá, sentem-se na mesa do Nautilus. Se forem sentarem na mesa do Nautilus lá, falem que foi por causa da gente, mas também, sei lá, tirem uma foto. Oh, aí, ó, tô pelo Nautilus aí, só pra gente falar que, nossa, que a gente é influencer. Olha que chique. É isso. Chique demais. Chique demais. Então, com isso, vamos direto para os videogames. Cara, tá saindo muito videogame. É, já falei várias vezes, nunca vou entender quem fala, pô, não tem nada pra jogar, vocês são malucos. Tá? Eu não tenho tempo pra jogar tudo que eu quero jogar. Simplesmente muita coisa. É, e final do ano especial aqui no Nautilus sempre é uma correria por causa de embargo, né? Tem, geralmente é começo e final do ano. O resto do ano também, mas especialmente no começo e no final do ano que eles decidem lançar todos os jogos do mundo, né? Só tu ver fevereiro de 2023 já tem uns 70 jogos diferentes que estão pra sair. E aí, no meio desses embargos, chegou Gotham Knights pra gente, né? E eu tô quase... Eu falei no post do Instagram que eu zerei, mas é que eu tô na última missão. E eu achei que ia dar tempo antes desse podcast, mas eu tive que dar um monte de volta no centro. Então eu não zerei ainda, tô na última missão do jogo. Já fiz todas as missões opcionais e tal, mas a missão principal eu tô literalmente na última missão do Gotham Knights. Cara, Gotham Knights é caído, né? É, infelizmente, Gotham Knights é caído. Eu não vou falar que ele é um jogo... Tipo, eu vi um pessoal comparando com Vingadores e tal... E eu acho que Vingadores é uma parada meio desastrosa, sabe? Eu acho que tem coisas legais em Gotham Knights. É, eu acho que, tipo, as missões principais e as missões secundárias... E as missões secundárias, no caso, os vilões secundários, né? Que tu enfrenta fora a trama da Corte das Corujas e tal, que é a trama meio que principal. São muito legais, são muito bem realizados. É, eu acho que, tipo... Eu não concordo muito que não é um... Tipo, eu gosto... É que eu vi... Isso foi meio divisivo, né? Eu vi uma galera reclamando... Eu não vou falar que ele é o melhor, o jogo mais bem escrito do mundo, porque no fim é super-herói, mas dentro do contexto de super-herói, eu acho que ele manda bem, sabe? Eu gosto da relação da Bat-Família ali, que é, né, que é o Jason Todd, que é o Red Hood, o Nightwing, Robin, a Batgirl. Eu gosto da trama que segue depois que o Batman morre, do que tu descobre meio que por que ele morreu e tal. Então eu acho que ele acerta em coisas, eu gosto... É polêmico, mas eu não acho que foi um grande erro eles terem deixado de lado o sistema de combate que era baseado nos contra-ataques da série Arkham, sabe? Não é uma continuação direta, mas convenhamos que, né, segue a linha exatamente de Arkham, por isso que eu comparo tanto com Arkham. Porque quem olha Gotham Knights, eu acho que quem olha Gotham Knights e vai jogar Gotham Knights pensa, cara, beleza, é um jogo de ação RPG, né, tem vários elementos de RPG... Mas ainda é a linha da série Arkham, né? Tanto que visualmente, até o próprio combate, apesar de não ter o counter, ele lembra, né? Se tu olha visualmente, ele lembra um pouco o Arkham, só que menos fluido. É, que é um grande problema desse combate, né? Mas eu não acho que eles erraram ali em deixar esse counter de lado. Eu acho que ele virar um beat'em up mais focado nessas habilidades e no desvio... Funciona em muitos momentos, o problema são outros, não essa decisão especificamente. E então eu gosto da trama, eu gosto de elementos do combate, eu gosto das missões principais e as secundárias envolvendo os vilões, mas eu acho que todo o resto deixa muito a desejar. Deixa muito a desejar. Então vamos lá, por que deixa muito a desejar? Porque esse jogo, ele é um pouco... Ele é muito confuso pra mim. Ele parece um jogo meio disfuncional. Eu vou... A gente sabe que, pra quem não sabe, esse jogo não é feito pela Rocksteady. Então ela não é feito pelos desenvolvedores da série Arkham, pelo menos o Arkham Asylum, o City e o Knight foram feitos pela Rocksteady, que tá fazendo o jogo da Esquadrão Suicida. A Warner Bros. Montreal, que é o estúdio que fez Gotham Knights, eles fizeram o Arkham Origins. Eu gosto de Arkham Origins, tá? Eu acho que, inclusive, é um dos jogos mais subapreciados da franquia. Eu acho que pessoalmente, ele tem da franquia inteira, o jogo que tem a melhor história, né? Que conta a melhor história pra mim, é o Arkham Origins. O Arkham Origins tem algumas das melhores boss fights. É, então, eu acho que ele acerta em várias coisas,
pessoalmente, eu acredito, né? Apesar de ele ter saído bem bugado na época. Mas o Arcan Origins saiu em 2013, né? Pelo menos pra PC, talvez tenha saído antes ainda pra consoles, eu não lembro a data exata. Mas faz quase 10 anos. E pra quase 10 anos, Gotham Knights deixa... Pô, mesmo que tivesse 3, 4 anos, eu já ia achar um jogo que deixa muito a desejar, mas especialmente quando tu pensa que foram quase 10 anos, é meio bizarro aqui. Aí eu tenho a teoria de que esse jogo deve ter tido vários reboots, e eu acho que ele deve ter tido algumas mudanças de visão, e por isso que algumas coisas parecem tão disfuncionais. Por quê? Porque ele funciona assim. Tu tem a tua base, que é o campanário. Quando tu vai nela, a tua base ela é instanciada, ela é separada do mundo. Tem uma tela de loading pra tu entrar na tua base, né? E aí quando tu entra na tua base, fica de manhã, né? Então é como se tu tiver... Tu tá com... Todos os heróis estão ali, o Alfred tá ali, tá todo mundo sem máscara e tu pode trocar uma ideia, tem diálogos rolando. Meio que pra desenvolver essa parte da história da família ali, né? Da Bat-família. Sinceramente, essa parte é legal. Eu acho que a relação deles é legal. Eu gosto da... Bat-família é muito bom, tá? É, Bat-família é bom. Mas eu gosto, sabe, do diálogo deles, eu gosto de algumas piadinhas. Eu acho que é uma relação orgânica, e eu acho que não é tão difícil... Na verdade, eu acho que não é tão fácil fazer isso, né? Então eu acho que a interação entre esses personagens é legal e ver eles evoluindo legal. Só que assim, quando tu vai sair pro mundo aberto, então tu sai, tem um loading, aí tu entra no mundo aberto. E aí, essa parte é meio estranha, porque aí como é que funciona a estrutura desse jogo? Tu tem vários crimes que acontecem constantemente em Gotham, né? É um mundo aberto, bem grande, né? O escopo ali do mundo é bem grande. Então tu tem esses crimes que tem, basicamente, tem dois tipos de crimes que são meio que crimes infinitos. Sempre que tu sai no mundo aberto tem isso rolando. Que são simplesmente umas coisinhas que são tipo uns triângulos mapas, triângulos brancos no mapa. Que é coisa aleatória, tipo, tem um policial que tá prendendo dois bandidos e eles fogem, sabe? Eles dão um soco no policial e sai correndo e aí tu vai atrás deles. Tem alguém, um civil sendo assaltado. Tem alguém tentando roubar uma lojinha de Gotham. Isso são coisinhas aleatórias e pequenas. Quando tem esses triângulos brancos, são os menores. E aí tem os crimes premeditados, que são crimes maiores. Então, crimes maiores pode ser um assalto num banco, pode ser, por exemplo, tem um carro forte da polícia que tá transportando algum prisioneiro, uma gangue foi lá e, tipo, interceptou esse carro forte e eles estão tentando arrombar o carro forte para resgatar o prisioneiro. Eles estão tentando raptar alguém num apartamento, ou tão tentando hackear o dado de alguma empresa, porque tem facções diferentes, né? Então tem uma facção de hacker, por exemplo. E aí tem esses crimes premeditados. Só que os crimes premeditados tem uns que acontecem de forma aleatória. Só que geralmente como é que funciona para esses crimes premeditados aparecerem no mapa? Que são esses triângulos vermelhos, né? Cada um com um iconezinho que representa um crime diferente. Tu tem que derrotar inimigos no mapa, que aí quando esses inimigos morrem, eles dropam um recurso chamado... Pistas, são pistas. Só que essas pistas são como se fossem vários iconezinhos de uma lupa vermelho que tu coleta. E aí vai enchendo uma barrinha. E essa barrinha, tu enche uma barrinha... Quando tu voltar... Tu encheu 5 barrinhas dessa de pistas. Quando tu voltar pro campanário... Tu vai voltar pro campanário e tu vai sair pro mundo aberto diferente, vai spawnar 5 crimes premeditados no mundo. Deu pra entender? É meio confuso, né? Um pouco. Mas esses crimes premeditados, eles são tipo... missões únicas com historinha e não, tudo, então, são simplesmente são aleatórias, meio que, vamos dizer, isso, são esses crimes aleatórios que ficam rotacionando. Mas vamos lá, porque eu tô indo por partes, porque eu sinceramente acho um pouco confuso, eu demorei um pouco pra entender exatamente. Beleza, tem esses crimes premeditados. Por que eu tô citando esses crimes premeditados? Basicamente, tu explora o mundo aberto, tu derrota vilões, tu coleta as coisas que enchem uma barrinha. E depois, quando tu volta no mundo aberto de novo, quando tu volta pra outra patrulha, porque cada vez que tu volta pra tua base, é de manhã, e aí tu sai pra patrulhar de noite. Aí quando tu volta, essas barrinhas que tu coletou vão ser crimes premeditados no mapa. E aí esse jogo, quando tu abre o menu dele, ele tem várias vamos dizer, tipo uma aba de missões. E nessa aba de missões tem coisas diferentes. Tem os dossiês.
Os dossiês são as missões principais. Então, por exemplo, é a missão principal da Corte das Corujas e também o dossiê dos vilões que tu encontra. Então, por exemplo, tem o dossiê da Arlequina, tem o dossiê do Cara de Barro, tem o dossiê do Mr. Freeze, e é isso, só tem esses três vilões para além dos vilões que aparecem na trama principal. O que é uma coisa que eu achei um pouco decepcionante também. E tem mais coisas que eu acho decepcionante dentro dessa estrutura, a gente chega lá. Então, e aí, beleza, tem esses crimes premeditados. Só por que eu tô citando? Porque pra tu fazer esses dossiês, tu não precisa fazer as coisas dos crimes premeditados necessariamente. Mas tem uma coisa chamada grau de cavaleiro na aba dessas missões. E isso eu não entendo, cara. Isso eu acho... é puro grind. E aí eu acho muito zoado. Porque como eu falei, eu não acho que é uma decisão necessariamente errada ir pra Action RPG, pra Skill Tree ou qualquer coisa que seja, né? Pra esse tipo de Skill Tree especificamente. Eu acho que dava até pra expandir certas questões do combate pra não ficar tanto só no counter. Mas o grau de cavaleiro é basicamente uma dessas abas da aba de missões. Tem a aba de dossiês, tem a aba de desafios. Então tem vários desafios diferentes que tu pode resolver ao redor do mundo pra tu ganhar XP, pra tu ganhar recurso, pra craftar coisas que tu faz ao redor do mundo aberto. E esse grau do cavaleiro que tu tem que fazer com cada personagem, o que tu tem que fazer? Pra tu conseguir a habilidade básica de cada personagem de planar barra voar pelo cenário, então, por exemplo, o Jason Todd, que é o Red Hood, eu não sei se vocês viram, ele meio que pula no ar. Ele tem um... horrível. Um pulo mágico no ar, assim, né? O Nightwing, ele meio que tem uma asa. Tipo, não é uma asa tecnológica que tu pode... tipo do Buzz Lightyear? Tipo do Buzz Lightyear, obrigado. Nossa, perfeito. O Robin pode se teletransportar numa área, né? Tem um tamanho ali que ele pode se teletransportar. E a Batgirl, ela usa de fato a capa do Batman, né? Ela usa a capa para planar pelo cenário. Vocês pensariam, isso é básico, né? Tu vai ter desde o começo para tu poder explorar o mundo, afinal, é um mundo aberto. Não, tu tem que resolver 10 crimes premeditados ao redor do mundo, derrotar 5 mini-chefes e fazer vários dos tutoriais de combate com cada um dos personagens individualmente. Então, tipo assim, quando tu upa com os personagens... eles upam tudo ao mesmo tempo. Todos, tipo, tu pôr pro nível 20 com o Jason Todd, né? O Red Hood. Todos os teus personagens vão estar nível 20. Mas quando tu sair no mundo aberto com ele pra explorar, se tu não fez esse negócio, tu vai ter que resolver 10 crimes premeditados e várias. E sei lá, às vezes tu não vai ter 10 crimes premeditados no mundo. Então tu vai resolver 5, tu vai voltar pra base, sair, resolver, sei lá, mais 3 às vezes, depois voltar pra base, pra chegar no 10. E aí tu vai derrotar os mini-chefs, etc. E aí tu pode pensar, eu só vou focar em um personagem. Pô, eu acho que se tu vai jogar single player como eu joguei, o legal é tu alternar. Porque eu acho que os personagens têm coisinhas legais de tu alternar, sabe? Cansei de jogar um pouco com esse, quero testar outra forma, porque eles são diferentes, sei lá, tipo, a Batgirl, ela é muito focada no melee 1-1, sabe? Ela realmente é, tipo, mano a mano. O Red Hood, ele é mano a mano também, mas ele tem muita habilidade de longa distância por causa das pistolas. O Robin é o melhor na furtividade. E furtividade, ele também tem uns ataques mais de atacar em grupo, sabe? E o Nightwing, ele sai pulando por tudo, mano. O cara é um acrobata, né? Então... essa parte que eu acho. Pra tu fazer a história principal, essas habilidades eu não diria que são obrigatórias, mas são essenciais, sabe? Senão fica mais... o teu combate fica limitado, a tua exploração fica limitada, etc. Então, já é uma coisa que eu acho... pô, já no começo do jogo tu já tem uma coisa que tu tem que grindar que eu acho desnecessária. E aí a gente vai pras missões principais. Eu acho que todas as missões principais e as missões secundárias envolvendo os vilões são bem legais. São bem legais. Elas são... pelo menos as missões principais que contam história mesmo. Elas são bem dirigidas, elas têm várias set pieces legais. Elas são muito... elas se passam muito em ambientes internos, no geral. E os ambientes internos são muito lindos nesse jogo, são muito bem construídos. Só que esse jogo tem um problema. Tipo, vocês lembram nos outros Batmans, e eu vou usar eles como comparação, que tudo era meio que interligado? Tipo, especialmente tu pega o Arkham Knight. Meio que, tu derrotou um vilão lá...
tipo, tinha um efeito no mundo todo, sabe? Tinha um efeito dominó, tipo, todo mundo meio que comentava, e até, às vezes, até os outros vilões ou partes do mapa mudavam permanentemente, sabe? Tipo, que eu lembrando de cabeça, no Arkham Knight, tu tinha uma coisa com a Poison Ivy e mudava o cenário, tinha uma parte que ficava toda cheia de planta por causa da Poison Ivy e ficava lá pra sempre, tá ligado? Então era essa parada orgânica. As missões principais de Gotham Knight são todas instanciadas. Então, basicamente, vamos dar um exemplo. Tem uma missão que tu vai num hotel pra investigar a Corte das Corujas. Tu vai no mundo aberto, pelo menos essa missão principal especificamente, tem a parte das missões secundárias que ainda é mais estranha. Tu vai no mundo aberto, tu vai até o hotel, só que quando tu chega no hotel, tu não entra no hotel, tipo, sem loading e vai explorando. Tu passa por uma tela de loading e entra numa grande, tipo, uma fase, como se fosse uma fase, sabe? Então essa parte, apesar das missões serem legais, eu acho que é meio estranho, especialmente quando tu pega como as secundárias funcionam. As secundárias funcionam como? A Arlequina, ela tá desenvolvendo uma droga nova, que ela tá usando na população pra fazer todo mundo ficar meio maluco. É, tem uma parte da missão dela que é assim. Aí tu resolve uma parte no mundo aberto, tu tem que destruir essa operação. A parte de destruir a operação é genérica. Tu vai numa parte do mapa, vai ter uma base com os inimigos, tu vai derrotar eles, enfim. Tipo, não vai ter cutscene nada. E aí fala, ok, agora que derrotou a base, tu pode ir pra próxima etapa que tu vai encontrar a Arlequina. Aí tu volta pra tua base, sabe? Tu volta pra tua base, tu vai no computador, num menu, e aí tu aperta pra iniciar a missão. E aí tu é teletransportado pra uma Gotham diferente que tá todo mundo quebrando tudo. Ou uma missão do Mr. Freeze que ele tá tentando... Multiverso. Oi? Multiverso, então. Não é multiverso. É tipo, é como se fosse essa Gotham, mas sabe, tipo... O que me decepciona... Isso pode parecer um pouco de frescura, mas o que me decepciona nisso... É que não tem aquela parada de afetando o mundo à tua volta, tá ligado? Que tinha nos outros jogos da franquia Arkham, e até no próprio Arkham Origin, sabe? Tipo, que nem eu citei aqui o Arkham Knight, cara, tinha uma parte do Arkham Knight que, porra, ficava tudo cheio de gás. E aí tu tinha que ir por cima da cidade, tá ligado? Tinha uma outra parte, e eu falei dessa da Poison Ivy, porra, uma parte da cidade ficava cheia de planta. Então, tipo assim, é tudo instanciado, são essas fases, tá ligado? E aí, pode ser, como falaram, pode ser por causa do multiplayer, mas eu não sei, eu sinto que talvez, mesmo com o multiplayer não precisasse ser assim, eu não esperava que fosse assim, é isso que eu quero dizer, tá ligado? Porque a primeira demo que a gente viu do Gotham Knights era essa missão, a primeira de todas, né? Era essa missão do Mr. Freeze que ele tá tentando congelar a cidade. E beleza, quando tu termina, tem gente comentando na rua, nossa, tu viu o que aconteceu com o Mr. Freeze? Mas sabe, é tão... A construção... Mano, pensa, a cidade inteira congelada. A construção é um prédio, um arranha-céu, mano, que virou a torre da Frozen, assim. E aí... De repente, tu quer fazer outra missão e tá tudo de boa. É, tá tudo de boa. Não tem nem um gelinho derretido ali, tá ligado? Perguntaram, esse jogo é depois do Arkham Knight? Não é no... É um universo paralelo. É outra linha de tempo, basicamente. Não tem nenhum link com a série Arkham. Eu tô fazendo essas comparações com Arkham mais mecanicamente, narrativamente. Até porque a própria Warner Bros. Montreal já fez um jogo da série Arkham, né? Então essa parte, cara, faz com que tu se sinta um pouco... desconexo da história, especialmente essa parte, porque beleza, pelo menos a missão principal, tu sai no mundo aberto pra ir na missão, tá ligado? Ah, tu tem uma missão tal, tu vai lá, tipo, tu vai lá em cima do hotel e tu entra no hotel. As missões secundárias com esses vilões é tudo assim, é tudo, quase todas são, desculpa, quase todas são instanciadas, tá ligado? E assim, elas são legais, pô, tem uma que eu fiz a do cara de barro, que tu tem que fugir dele na moto. Tipo, tu tá no meio de uma boss fight com ele e aí, tipo, meio que tem fases das boss fights, né? E aí, antes da segunda fase, tu tem uma fuga de moto, né? Ele tá indo atrás de, tipo, como essa criatura de lama gigante, que tá fugindo de moto. Então, tipo assim, as missões principais e as secundárias envolvendo os vilões são legais. Mas ainda, eu sinto que se tu compara com os outros jogos da franquia, elas não chegam nos altos deles. Especialmente porque esse jogo, ele é muito focado no combate. Então, beleza, ele tem stealth, e ele tem os gadgets, né, as bugigangas ali da rapaziada, os dispositivos. Mas, cara, não chega nem perto. A furtividade é muito menos viável que os outros jogos da série Arkham. Sabe quando tu jogava qualquer Batman Arkham que tu podia chegar e derrotar todo mundo no stealth? E aí, tipo, fazer umas paradas que realmente, parte, tu se sentir que nem o Batman, blá, blá, blá.
não tem mais isso aqui, tá ligado? Tu vai derrubar. É, beleza, algumas arenas tu vai poder derrubar todo mundo no stealth, mas no geral tu vai ser visto e aí tu vai sair na porrada com todo mundo, tá ligado? E aí a porradinha, cara, ela não, eu não acho ela ruim como muita gente criticou. Eu acho que os personagens funcionam de formas diferentes e tal. Eles têm as suas vantagens e desvantagens. Só que eu acho que ele fica muito monótono, tipo, acaba sendo muito soquinho, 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 desviar, soquinho, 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 sabe? Porque, especialmente mais pro, pra metade do jogo e talvez pro endgame com alguns inimigos quando tu tá mais OP, tu não tem tanta necessidade de usar tuas habilidades, sabe? E as habilidades, algumas delas são legais, alguns personagens não, tipo, as habilidades da, do Nightwing eu não gosto tanto, mas acaba... Eu tava falando com o Heitor do Overload, ele falou muito bem. Tipo, todos esses personagens são diferentes, mas nenhum deles tem o leque de ferramentas do Batman. E eu entendo que nenhum deles é o Batman, mas eu acho que o leque de ferramentas deles é muito limitado, sabe? Especialmente a parte de furtividade e dos dispositivos que eles podem usar. E aí isso prejudica as missões principais e secundárias, porque isso limita como elas funcionam também. Então tu ainda tem a parte de investigação, tu ainda tem a parte de quebra-cabeça, mas elas não têm a mesma profundidade que os outros jogos da franquia tinham, tá ligado? E eu até acho que apesar das boss fights serem legais, eu gosto das boss fights deste jogo, eu também fico triste que as boss fights no geral, todas praticamente, perdem aquele elemento de quebra-cabeça que existia em algumas das boss fights da série Arkham, tá ligado? Que tu lutava um pouco, aí tu resolvia meio que era uma parada meio quebra-cabeça, que tu tinha que descobrir o que tu tinha que fazer exatamente. Isso também se perde, porque esse jogo é muito mais focado no combate, né? E aí, entrando na parte de crafting, eu não sei porque crafting nesse jogo existe. Não tem estratégia, não... até onde eu cheguei, que nem foi, eu tô na última missão, é basicamente tu olha qual é a armadura e qual é o teu item de nível mais alto que tu pode craftar, enfim. Não pensa estrategicamente sobre o que tu tá craftando e build diferente, tá ligado? Só vai craftar o último item. E aí pra quê, né? Pra que tu bota isso? É só tu ir lá e sempre pegar o último item. Porque geralmente quando tu pensa em crafting, pelo menos eu acho, a ideia é tu construir a tua build, né? E apesar de esteticamente ser legal tu fazer isso nesse jogo, que tem muitas opções visuais diferentes pros personagens, mecanicamente é isso, cara. Tu não vai pensar, tipo, ah, essa arma tem um elemento de fogo e essa tem um elemento de choque, sei lá. Vira só um portão, né? Tipo assim, só um bagulho pra te impedir de pegar a arma mais legal, por enquanto. É, exatamente. Então, e aí é foda, porque... Eu vou falar que eu odiei esse jogo, eu não vou falar, mas eu acho que todos esses problemas são, porra, são problemas significativos, tá ligado? Então a história, a narrativa, tipo, o trama principal da Corte das Corujas, eu achei bem legal, de verdade, eu achei legal. E tipo assim, eu nem sabia se eu ia necessariamente cobrir, mas eu fui jogando, falei, cara, eu quero falar desse jogo, porque eu acho que o mundo que eles construíram aqui com a Bat-Família é legal, mas a forma que eles exploram esse mundo mecanicamente deixa muito a desejar, especialmente aí com a expectativa que vem junto desse jogo por causa do passado da franquia Arkham, tá ligado? Então, no geral, eu acho Gotham Knights bem decepcionante, assim, bem decepcionante. Em defesa da Bat-Família e dos Bat-Costumes. O que você fala, eu sinto que era meio previsto um pouco. Eu acho que esse jogo nunca pareceu muito redondo quando a gente tava vendo ele. Ele sempre parecia meio estranho, eu sinto. E daí... Eu acho que o combate, talvez... Eu tenho a sensação que quando os caras estão fazendo jogos co-op e tudo mais, eles sentem a necessidade de tentar te dar algum tipo de progressão mais imediata pra fazer você sentir que você tá ficando mais forte e tudo mais. E eu acho que o crafting é sempre... A maioria das vezes é a solução pra eles, pra isso. Uhum. É tipo assim, você saiu de uma missão e daí agora você crafta um negocinho 3 pontos mais forte. E daí você ficou mais forte. Ah, e recompensa também é muito bom você completar uma missão e receber um monte de coisa que você não sabe pra que serve, né, velho? Tipo assim, nossa, tem 50 peças disso aqui, velho, olha que doido. Mas eu não sei vocês, mas eu acho que isso é muito paliativo no ponto de que depois de algumas horas você entende que aquilo não presta pra nada. Uhum. E daí daí fica só frustrante, porque a recompensa não casa com o que você esperava. Sim. Tem uma sensação. Não, é foda, porque tipo assim... Quando tu para pra pensar, eu sei que não é necessariamente... Não, eu não sou um desenvolvedor desse jogo, né? Mas tu pensar, pô... Co-op tem várias formas de explorar o co-op, né? Tipo, como vai funcionar um jogo co-op. E a gente vê isso em centenas de jogos aí, explorando o co-op
de tantas maneiras diferentes, né? Especialmente, tanto no âmbito de jogos de grande produção, que, pô, tem uns jogos AAA que fazem copy e multiplayer de formas bem únicas, né? Como também jogos indies que fazem copy de formas bem únicas. E aí tu pensa, beleza, a gente tem o Batman aqui. Pô, Batman tem furtividade, tem isso. O que a gente vai investir o nosso tempo? Um sistema de crafting? Ou, sei lá, um stealth mais elaborado que dá pra funcionar entre, com, tipo, sabe, com dois jogadores? Aí, tipo, a escolha é o sistema de crafting. E aí eu fico meio... Porra, tem decisões aí na mesa de design que eu... E eu sei que não foi feito assim, né? Mas, sabe, no fim o resultado prático é esse. O resultado que tu vê, tipo, jogando. E aí é meio, porra, que merda. E isso me deixa triste porque eu realmente acho que... O mundo que eles fizeram, os personagens, a narrativa... Pô, eu gosto, eu acho bom, tá ligado? Pelo menos pra padrão de super-herói, que, tipo, é aquela parada meio camp, é aquela parada meio exagerada, sabe? Enfim, é super-herói, né? Eu não tava entrando esperando, meu Deus do céu, o próximo disco Elysium aqui. E eu acho que, pô, eles mandam muito bem. Eu gosto dos personagens que eles fizeram, eu gosto dos vilões, mas até essa parte dos vilões é meio decepcionante, porque, beleza, eles fazem uma Arlequina legal, mas ela parece que essa Arlequina existe só... Nessa side quest. Tem uma parte do jogo que ela entra na missão principal ali, mas fora isso parece que ela existe nessa cápsula que é essa side quest dela, e fora isso ela não existe mais em Gotham. E aí, porra, isso eu acho muito triste, tá ligado? Porque a ideia vamos dizer, do ecossistema de Gotham ali é todo esse caos causado por todos esses super vilões completamente malucos, tá ligado? E como é que tu lida com tudo isso rolando ao mesmo tempo, né? Porque nunca é um vilão só que tá causando problema, digamos. E aí quando tu bota esses vilões diferentes nessas cápsulas diferentes, ainda mais quão legais muitas dessas missões são, e quão, pô, a atuação desses personagens em algumas das missões é tipo... Que desperdício, tá ligado? É isso que eu dei, um pouco desperdício, assim. Então esse jogo, eu vou zerar ainda, né, que nem eu falei, eu tô na última missão, e eu fiz todas as sidequests dos vilões opcionais, então não é como se eu tivesse odiado o jogo. Mas eu acho que todos esses problemas, se fosse, sei lá, se fosse só o combate, se fosse só isso da estrutura, mas não, sabe, quando tu junta tudo, é um jogo que deixa muito a desejar, cara. Eu acho que ele é muito estranho, eu acho que ele é confuso às vezes, eu acho que ele tem um grinding também, porque, tipo, esse lance tu pega níveis, né? E conforme tu pega níveis, tu pega esses itens mais fortes. E tipo assim, apesar do sistema de crafting funcionar de forma muito simples, que é tu craftar o item mais forte de todos, se tu pega uma missão e ela fala, cara, essa missão é recomendada pro nível 25. Tu tá nível 18 e tu vai na missão de nível 25, cara, tu não vai passar. Tu vai morrer, porque os inimigos vão ser uma esponja de dano, porque teus equipamentos não estão dando dano, tu não tá dando dano. Então esses equipamentos têm esse propósito que nem o Henrique falou, meio que um portão ali, tipo, ó, vai upar. Não tá nível alto o suficiente, tem que explorar o mundo e upar fazendo essas missões completamente genéricas, que são essas missões dos crimes premeditados, tá ligado? Então é meio decepcionante. Meio decepcionante. Porque quando tu realmente faz as missões principais, elas são boas. Mas tudo em volta disso não é tão bom, basicamente. Mano, eu sinto que esse jogo, tipo assim, se tivesse saído no Game Pass, por exemplo, assim, tá ligado? Eu jogaria, velho. Tipo, pô, perderia ali no final de semana. Mesmo assim, sabe, eu acho que no fim tempo é um recurso, tá ligado? E aí eu abro o Game Pass aqui e eu vejo, pô, tem a Plague Tale Requiem. Tem Persona. Persona Royal. Mas eu acho que eu digo mais, eu acho que pelo co-op, tá ligado? Principalmente pô, porque... Não, mas tipo assim, eu entendo o que tu quer dizer. E, tipo, realmente, quando tu quebra essa barreira... fica mais estragável testar e como eu falei, eu acho que esse jogo no co-op seria divertido sim, porque eu me diverti com ele no single. Só que, de novo, tu olha o que que tem do lado ali, pô, mesmo no co-op, tá ligado? Tem vários jogos ali que tu pode jogar co-op no Game Pass, né? Tem Grounded, tem que inclusive eu quero voltar, tem o... Sei lá, tem de PVP, tem o Chivalry 2, que eu tava jogando, tava me divertindo a beça, tem Valheim, acho que o Vinícius falou Valheim, né, Vinícius? Valheim, Deep Rock. Deep Rock. Então, tipo assim, mesmo nessa questão, sabe, eu acho que... não sei se... Vale o tempo. Vale o tempo. Quando a gente... Enfim. A vida é curta pra jogar Gotham Knights. A gente brinca de fazer a curadoria da curadoria, né? Do Nautilus no Instagram. E daí tava esse jogo lá, né? E daí a gente veio brinca, eu levo super a sério esse bagulho, velho. Nossa, não durmo até a curadoria sair. Caralho, é foda.
Enfim, mas esse jogo tava lá e daí caiu um pouco nessa discussão do Game Pass, né? E daí eu tenho a sensação, ainda mais agora que a gente sabe que o jogo não é muito bom mesmo, é que se esse jogo não tivesse a IP de Batman em cima, não tivesse esse personagem de tudo, esse jogo seria completamente ignorado. É, eu acho que seria completamente também esquecido, entendeu? Essa sensação que eu tenho. Porque tudo nele parece muito, como você estava dizendo, cheio de problemas e mediano. E parece que o que segura pra mim é o próprio carisma do mundo, dos personagens. Até porque quando você fala... Você mesmo fala que é desapontante que Gotham não é interessante, né? Eu sinto que o Batman, ele é um daqueles super-heróis que... O local, o ambiente em que ele está, a cidade que ele está também é um personagem, né? Sim. Tipo, Homem-Aranha com Nova York. É, o Batman com Gotham e tudo mais, né? E daí quando você perde esse elemento, você... A cidade não reage a você, você não consegue modificar ela, eu acho que você perdeu talvez o personagem mais importante do jogo inteiro. É, eu diria que ela é mais importante até que os protagonistas, normalmente. E daí, eu acho que talvez seja um dos maiores motivos, talvez, ficar desapontante, porque o que parece segurar o jogo é justamente porque ele é um jogo da Bat-família, do Batman. E daí você perde personagens ali no meio, esses personagens não interagem direito, e daí parece que resta muito pouco. É bem isso mesmo. É foda, é triste, porque eu acho que tinha potencial ali, tá ligado? Mas eu até abri o Arcanite pra comparar, porra, mano. Eu acho o Gotham Knights bem bonito, mas ele deixa muito a desejar de performance e até de densidade de coisa acontecendo. Porra, quando tu abre o Arcan Knight e vê aquela cidade com um bilhão, se chuva forte pra caralho, a chuva de Gotham Knights é bem discreta, e aí lá no, numa caralha lá da cidade tem uma coisa acontecendo, porra, tem um monte de coisa acontecendo nas estradas, e tipo, sabe, uma, que nem tu falou, é uma cidade muito mais, é um personagem muito mais marcante ali. Então eu acho que todas essas coisas muito importantes acabou deixando a desejar. E a parte triste é porque o potencial existe. Então, jogando e gostando de algumas coisas, vendo, porra, isso aqui podia ser tão legal e não sendo, tá ligado? É ainda mais triste, assim. Então, Gotham Knights. Gotham Knights é decepcionante. Vinícius. Moonbreaker. Subnautica é incrível. Pelo que eu joguei tudo. Eu joguei Subnautica. Esse jogo é dos caras do Subnautica, né? Pra começar, por isso estamos falando disso, né? Eu joguei umas 20 horas de Subnautica, o primeiro. E, pô, eu acho que ele é muito bom. Acho que, tipo, nesses jogos de survival, assim, ele me passa muito uma vibe de quando eu gostei de Spiritfarer. Que era guiado com historinha. Eu sinto que era a mesma coisa que o Subnautica ali, né? Mas o Moonbreaker, o interessante é que ele não tem nada a ver com Subnautica. Eles deram uma guinada completa no que eles fazem depois de fazer dois Subnautica. Eles decidiram por fazer um jogo tático que é PVP, velho. E daí, esse jogo ele tá tentando simular jogos de tabuleiro, mas aqueles jogos tipo... Acho que em português a gente chama jogos de guerra. Eu não tenho certeza, talvez o Henrique saiba melhor. É, tipo War Games, né? Que são esses jogos meio de tabuleiro, mas mais focados justamente no combate, né? Entre um jogador e outro, né? Gente, eu vou ter que fazer o xizinho, vai voltando, eu vou escutando no celular. Só pra... Ok. Tá bom. Então, vocês... É tipo assim, ele tá tentando passar a vibe, passar a ideia que isso aqui é um jogo de tabuleiro desses, só que você tá jogando digitalmente, né? É tipo, tudo nele exala isso, né? É tipo, os personagens em si, eles não são animados de verdade, eles são miniaturas, como se fossem miniaturas de verdade, né? Você move os personagens pela tela, é tipo assim, é como se tivesse uma mão invisível que pega o bonequinho e coloca ele na próxima na posição que você escolheu. O bonequinho não é arrastado, ele não tem a animação de andar nem nada. Você realmente sente assim que o jeito que o bonequinho inclina e tudo, alguém pegou com a mão, tirou do lugar e botou no outro lugar, né? Um jogo simulacro, né? Um jogo simulacro. Isso. E daí
As próprias miniaturas abraçam muito isso, porque elas vêm. Tem mais ou menos agora, acho que tem 43 personagens, que são três personagens que são os capitões, que sempre tem um no seu time. E tem outros 40 bonequinhos que você escolhe. Como se fosse um deck builder. Você escolhe 10 bonequinhos pra levar com você. E independente do que é. E eles têm um zilhão de habilidades diferentes, né? E essas. E cada bonequinho é uma miniatura dessas. E daí, acho que o primeiro grande diferencial dele, quando ele tá tentando fazer essa vibe de ser um jogo parecido com esses jogos de tabuleiro, é que as miniaturas são completamente personalizáveis. Você pode pegar a miniatura e pintar ela inteira. Tipo, ela já vem pintada, né? Quando você joga a primeira vez, ela tem a pintura dela padrão, bonitinha. Mas você pode ir lá na miniatura, escolher criar uma nova pintura, e daí você vai entrar no modo editor para pintar a miniatura. A miniatura vai estar toda cinza, assim, como se fosse de massinha. E daí você tem cores, você tem um pincel, você tem, tipo, você tem, entre aspas, máscara, tipo uma fita que você passa pra não deixar pegar em outro lugar quando você tá pintando. E ele tem um misturador de cores, ele tem umas cores padrão pra você, paleta de cores, daí ele deixa você criar paletas, assim, sei lá, ele tem um cantinho lá, você vai lá, clica no vermelho e pinta em vermelho. Daí você vai lá e pega o azul, clica no azul, e pinta o azul em cima do vermelho, e daí vira roxo. E daí você pode pegar o roxo e passar no seu bonequinho, né? Pintar ele. E daí, já essa parte, ela já gera toda uma personalização, assim, gigante. Porque daí você pode criar quantas pinturas você quiser para todos os bonecos, absolutamente todos eles. E daí você passa mais essa sensação que o bonequinho é seu, sabe? Eu joguei até agora umas 25 horas dele e eu pintei um bonequinho desse jogo, né? E eu levei, tipo, 4 horas pra pintar um bonequinho. Caralho. Relativamente simples, né? Só que, tipo assim, é muito legal quando você pinta o bonequinho, quando você vai jogar, é tipo assim, o cara vai ver o seu bonequinho com as cores que você pintou. É tipo, não é mais as cores padrão, né? Você já consegue mostrar pra outra pessoa o trabalho que você fez. O Taubaté fez um bonequinho do PT, né? O Taubaté fez um boneco do PT. E daí, o legal é que você cria um pouco de apego com o seu bonequinho daí. Por exemplo, o Taubaté é o. Ele comprou o jogo também, né? Porque o jogo é PVP, daí você pode jogar com seus amigos. Eu joguei muito com o Taubaté até agora, né? E daí, tipo assim, pô, depois que eu pintei meu bonequinho e ele tava na minha equipe, eu ficava muito bravo quando o Taubaté matava o bonequinho que eu pintei, tá ligado? Porque, pô, eu gastei 4 horas pintando isso daqui, você vai destruir ele, pô. Você tá de sacanagem, entendeu? E daí, tipo, tirando essa parte da pintura tudo, você tem o jogo em si. E o jogo em si é um jogo tático. Você tem, basicamente, cada... É um PVP 1v1. Cada jogador tem um capitão, um general, que é um boneco maior, grandão, com habilidades especiais. E vence quem destruir primeiro o capitão inimigo, né? Então, no momento você tem 3 capitões. Desses capitões, eles permitem que você jogue de maneiras diferentes, porque eles têm habilidades diferentes. Então, tipo, o que eu mais gosto de jogar até agora é um cara que é um holograma. E daí ele é um pistoleiro feito que é basicamente um holograma. E daí ele ataca à distância e ele bota minas no campo, assim, né? Então, tipo assim, ele tem combos, tipo assim, eu vou lá e gasto 1 de mana pra botar uma mina, né? E daí ele tem outra habilidade que eu gasto mais 1 de mana pra puxar a mina pra perto de um inimigo, né? E daí a mina explode. Daí você tá dando no cara. Daí você tem outro personagem que é focado em corpo a corpo. Então ele é focado em dar escudo pra ele mesmo, ruxar, chegar perto e bater, né? E daí o terceiro capitão, ele é focado em invocar um monte de bicho. Então, tipo assim, você invoca um bicho e daí você diminui o custo do bicho, daí você deixa o bicho atacar mais de uma vez no turno, sabe? Os 3 capitões que você tem até agora, eles mudam completamente o jeito que você joga e você consegue personalizar. Às vezes você tá com
os mesmos 10 bonequinhos padrões que tem de resto na sua equipe, mas mudar o capitão pode mudar completamente o jeito que você aborda a partida, que você joga a partida. E daí eu gosto muito do jogo, eu gosto muito do jogo tático, né? E eu gosto muito dessa ideia do jogo porque ele é tipo xadrez, velho. Chegamos na comparação. Xadrez 2 foi lançado. Agora você pode pintar os bonequinhos. Então, porque o que acontece? Você tem. Sempre que você vai jogar, você tem recursos limitados e movimentos limitados, ataques limitados com os personagens, né? E você começa. Quando você começa a entender o jogo, você começa a pensar: tá, eu vou fazer isso. Porque no próximo turno o cara vai fazer isso, e daí no próximo eu vou fazer isso. Você começa a tentar fazer previsões do que vai acontecer, porque as partidas normalmente elas são muito... Elas podem virar contra você ou a favor de você muito rápido. É tipo assim, às vezes um turno que você faz besteira é o suficiente pra você colocar tudo a perder. Né? Pode crer. Uhum. Então, tipo assim, você tá lá, e daí você tem lá seus 10 personagens e seu capitão, né? E daí, às vezes, você tá bem de vida e tudo. Eu tava jogando uma partida com o Taubaté, e daí, tipo assim, os capitães têm 15 de vida, né? E eu deixei o capitão do Taubaté com 7 de vida. E eu tava com 15 ainda, né? Sim. Só que, tipo assim, eu fiz escolhas, né? Eu tava jogando, e daí o que o Taubaté tava tentando fazer? Ele tava tentando destruir meus minions pra depois bater no meu capitão. Né? E o que que eu estava fazendo? Dane-se os minions do Taubaté. Eu vou rushar, bater com tudo, tentar matar o Taubaté o mais rápido possível. Né? Matar o capitão dele o mais rápido possível. E daí quando eu tomei essa decisão, chegou um momento que eu deixei ele com 7 de vida, mas chegou num turno que ele tinha o capitão dele, mais 4 bonecos no campo, e eu só tinha o meu capitão. Que eu matei todo mundo, todos os meus bonecos morreram pra eu tentar matar ele. Né? E daí de repente... numa decisão de um turno que eu decidi continuar batendo nele ao invés de tentar eliminar os personagens secundários dele, a partida virou completamente. Em 2 turnos, eu tava com 5 de vida e ele ainda tava com 7. E daí, tipo assim, cálculos errados. Daí você começa a fazer... Você começa a ver, assim, que é muito de alto risco o negócio, né? E daí, como é que vai funcionar, mais ou menos? O jogo, você tem esses personagenzinhos e você gasta mana para invocar eles, né? Então você tem uma quantidade de mana limitada por turno. Ele funciona muito parecido com um deck builder, um card game. É isso, jogo de carta, né? Nesses termos. Só que você troca o jogo de cartas por miniaturas, por bonequinhos. Miniaturas, né? E um tabuleiro, né? Onde você pode se mover por ali. Exatamente, exatamente. Então... você tem uma quantidade de mana que você ganha por turno, ela vai de 0 até... vai de 1 até 7, né? Uhum. E daí você pode fazer concessões, tipo assim, você tem no máximo 7 de mana, só que a sua barrinha pode ir até 10 de mana, né? Então, tipo assim, se você joga um turno, dessas 7 de mana você gasta 4 e sobra 3, ele armazena esses 3 de mana pro próximo turno. Daí ele vai recuperar as 7 e vai somar as 3 que você tem. Daí você tem 10 pro próximo turno. Entendeu? Pode fazer um certo gerenciamento de, assim, eu não vou gastar tudo agora aqui, porque no próximo turno tem um bicho muito forte que eu quero invocar. E eu quero invocar ele e já fazer um outro negócio. Então eu vou guardar mana, né? E você usa a mana pra usar as habilidades das miniaturas também? Isso. Você também faz isso. Você tem 3 tipos de personagem no jogo, basicamente. Você tem o personagem que bate corpo a corpo, né? Que você precisa pegar a miniatura, mover ela pro lado da miniatura do oponente e executar o ataque, né? Toda miniatura, quando você bota ela no campo, ela tem uma ação de movimento, né? E uma ação de ataque. E isso é gratuito, você não gasta mana pra nada disso. E daí você tem miniaturas que atacam à distância, que é a mesma coisa, ele se move, pode se mover uma vez e atacar à distância. E daí quando você ataca à distância, ele funciona um pouco como XCOM. Você tem uma porcentagem de chance de você acertar o inimigo, né? Quanto mais longe você tá, mais difícil de você acertar. E também o cenário, ele bota obstáculos no seu caminho, né? Às vezes o bonequinho do cara tá atrás de uma caixa,
né? E daí essa caixa dá tipo uma proteção pra ele, um meio escudo. E daí, como você vai atirar e tem que passar pela caixa pra acertar ele, sei lá, sua porcentagem de chance de acertar cai em 30%, né? Então, além de você colocar os bonequinhos no campo, tem uma certa estratégia de como posicionar os meus personagens, pra que eu consiga acertar eles no meu turno, mas eles não consigam me acertar no turno dele, né? E daí o terceiro tipo de personagem é um personagem que tem alguma habilidade especial, que é isso que o Henrique comentou, né? Que você pode gastar sua mana pra usar uma habilidade dele, né? E daí isso tem diversas aplicações, cada boneco tem uma coisa. A mais comum delas é uma miniatura ter um ataque em área. Né, sei lá, tem uma bomba que ele taca. Desse ataque em área, no jogo normalmente ataque em área são coisas roubadas, né? Porque você dá dano em mais de um inimigo e normalmente você dá um dano considerável. Então ele cobra mana pra você gastar. E daí, sei lá, você tem o bonequinho lá e dele fala, tá, pra esse boneco atacar, você tem que gastar 2 de mana pra ele jogar uma bombinha numa área circular e acertar todo mundo que tiver ali dentro, né? E daí você tem outro, por exemplo, personagem que ele é meio que suporte. E daí, tipo assim, ele pode gastar 1 de mana pra aumentar a precisão do tiro de outro personagem perto dele, né? Você pode ter outro personagem, você gasta 1 de mana pra dar um escudo pra ele, né? Tipo, você tem... O gerenciamento de mana também entra nisso de... Eu posso botar um boneco novo no campo. Eu posso tentar pegar um boneco novo do meu baralho, entre aspas, pra me botar no campo, sacar um boneco. E eu posso gastar mana pra usar a habilidade desses personagens especiais, né? Então, tipo assim, quando você vai montar o seu deck de miniaturas, a sua lista de miniaturas, você tem essa mesma ideia de deck builder, assim, que você tem que fazer uma curva de mana, digamos assim. Tipo assim, eu não posso pegar e decidir que eu vou botar todos os bonecos mais fortes, né? Porque eu não vou ter mana o suficiente pra invocar todo mundo, né? Ao mesmo tempo, eu também não posso decidir pegar só esses bonecos especiais que estão dando dano em área, porque também se eu pegar só eles, vai faltar mana no fim das contas, porque todo mundo vai ter que gastar mana pra atacar, e eu não vou conseguir atacar com quase ninguém. Ou quando eu atacar, eu não posso invocar ninguém. Então você tem esse gerenciamento que você tem que fazer dos personagens, né? Eu sei que é confuso, ficou alguma dúvida muito grande até agora? Não, acho que eu tô entendendo. É? Tá. E daí, você é jogado nesses mapas que tem obstáculos e tudo, né? E daí, no momento, o jogo tá em acesso antecipado, né? Sim. Então, ele tem 4 mapas, se eu não me engano. E assim, visualmente, os mapas são muito diferentes entre si, né? Tipo, você tem lá um lugar que é tipo uma fábrica, daí você tem um outro que é uma estação de pouso, daí você tem outro que é meio que um pântano, você tem coisas diferentes, né? Mas na prática, os mapas hoje, eles, tirando o posicionamento das coisas, eles têm mecânicas muito, basicamente, idênticas entre si, né? É basicamente, você se esconde atrás de uma coisa e diminui a porcentagem do cara. Você se esconde atrás de uma coisa e ele sai da visão do personagem. Pra ele não conseguir atacar esse tipo de coisa. Tipo, você não tem ainda... esse aqui é um terreno elevado. Ou aqui tem lama e o boneco se mexe mais devagar. Os mapas não tem nada do tipo ainda. Eu vi eles respondendo que eles pretendem adicionar esse tipo de complexidade. Mas eles ainda não botaram nada do tipo, né? E daí, assim, eu gosto muito do jogo, até agora, dessas 20 e poucas horas que eu joguei, porque eu acho que tem uma carência de jogos táticos que são PVP pra se jogar. Uhum. Acho que são poucos que existem. Eu tô tentando lembrar, no geral, é mais, pelo menos os grandes, é tipo, sei lá, XCOM, Into the Breach, dessas paradas é... O XCOM tinha um multiplayer, né? Mas ele era meio morto. O único que eu consigo lembrar, um que eu joguei bastante, inclusive, é um que começava com D, era tipo DY alguma coisa. Eu sei que a arte é do Glober Kotak. Do Elish, isso mesmo. Do Elish, que é a arte do Glober Kotak, que ele era um pouco nessa pegada de ser meio que um tabuleiro, só que ele é aquele tabuleiro bem mais simples, né? Tipo, são umas fileiras de hexágonos.
você meio que lidava com aquelas três linhas, assim. E também pegava isso, né? De você ter um pouco de cartas e ter essas artes muito foda do Glauber Kotak, que eram umas pixel art muito insanas, né? Mas eu literalmente o único que eu consigo lembrar que tinha essa ideia de ser um jogo multiplayer, competitivo, online, né? Tático e tal. Que não seja um auto chess também, né? Que tem auto chess, mas é outra parada, né? Uhum. E daí eu sinto que atualmente o jogo, mesmo ele estando em Early Access incompleto, ele cobre muito dessa... Se você gosta muito de jogo tático, sabe? Uhum. E às vezes a máquina pode ficar meio maçante, né? É muito legal jogar com outras pessoas, porque é sempre bem imprevisível o que pode acontecer, o que a pessoa pode fazer e tudo mais, né? E eu acho que o jeito que o jogo tá feito agora é... Você tem uma certa curva de aprendizado, mas você não necessariamente sente que se você pegar uma pessoa que jogou muito mais horas, ela vai simplesmente te destruir, sabe? E tipo, isso não conta? Assim, como é que você libera os bonequinhos, pá? Então, isso é um pouquinho do elefante na sala, né? Porque o jogo, eles avisaram antes de lançar, que eles pretendem que esse jogo ele seja um negócio transmídia, gigante, e que, sabe, que seja meio que um jogo como serviço, né? Tanto que agora, quando o jogo lançou, esse jogo tem uma história, né? Ele não tem uma campanha nem nada, mas ele tem uma lore, né? E daí, dá pra ver que eles estão investindo muito nessa ideia de transmídia e tudo, porque eles querem transformar isso como um jogo como serviço. Jogo que tenha, tanto que hoje, você compra o jogo hoje, ele tem uma loja dentro dele, certo? O que acontece? As miniaturas são liberadas do mesmo jeito que você libera miniaturas em um jogo de carta. Tipo, Hearthstone, Legends of Runeterra, esse tipo de jogo, Magic e tal. Basicamente tem um boost, né? Um booster, que vem três miniaturas dentro dele. E elas são aleatórias, né? Pode vir repetida e tudo. E você abre ele pra pegar pegar bonequinhos, né? E daí você tem uma moeda pra comprar esses boosters. A moeda tem a moeda do jogo, que você ganha jogando mesmo, e tem uma moeda paga. Hoje já, o jogo já lançou com a moeda paga, né? Isso em um primeiro momento parecia uma desgraça, mas não é exatamente assim, pelo menos não agora, né? Porque eles falam que eles pretendem que esse jogo, depois de daqui uns 2 anos, quando eles estiverem tirando ele do Early Access, ele vire free to play, né? E daí eu suponho que essa loja em algum momento pode se tornar predatória, né? Hoje ela não é. Com o jogo assim. Isso. O jogo é pago. Ele tá custando acho que R$50. Mas é só nesse período de acesso antecipado, né? Tipo, depois eles falam que provavelmente vai ser free to play, né? E daí o que acontece hoje, a loja, eu sinto que ela tá muito mais implementada do que pensada, ela tá implementada em termos de fizemos a loja estar dentro do jogo, do que você precisa usar a loja para pegar bonecos e ganhar. Uhum. O que acontece? Você compra o jogo agora, os três capitões que tem, esses três personagens principais, eles automaticamente já vêm todos liberados. E eles já falaram que a cada update novo que sair, que vier um capitão novo, esse cara vai vir diretamente liberado. Você não precisa pegar ele em caixinha e nem nada, né? E os outros personagens, que quando você abre o jogo eles estão bloqueados, eles são atualmente muito fáceis de pegar. Porque o que acontece? Quando você compra o jogo agora, ele automaticamente dá 10 desses boosters, certo? E daí quando você abre esses boosters... É tipo assim, você praticamente já pega todos os personagens que tem só com esses que ele te dá no começo. E se você joga mais umas 5 horas, você já ganha moedinha e booster o suficiente pra tipo assim, se você tá com 5, 6 horas de jogo, você já tem todos os bonecos. Entendeu? É tipo assim, não existe um ponto pra você comprar os boosters hoje. Porque os bonecos já vêm facilmente liberados, né? Eles chegaram a ter... um probleminha aí com essa monetização na primeira semana, porque além do modo PVP, eles botaram o modo roguelike dentro do jogo, né? Você tem que ganhar 6 missões seguidas, né?
derrotar 6 caras seguidos e a sua vida não regenera entre elas, a sua vida dos bonequinhos. Tipo, se um bonequinho seu morrer na primeira partida, na segunda partida você não tem mais ele, ele saiu do seu baralho, né? Saiu das suas miniaturas. E esse modo, ele tava funcionando naquele esquema que você tinha que ter um ticket pra jogar, sabe? Igual no Hearthstone, né? Igual no Hearthstone. E daí, o que eles estavam fazendo é, se você compra o jogo, você ganha 15 tickets automaticamente, né? E se você entrar na loja todo dia, abrir o jogo e entrar na loja todo dia ele te dá um ticket de graça, né? Mesmo assim, é meio limitante, né? E daí que na primeira semana já teve muita reclamação, e daí faz uma semana agora, eles lançaram um patch que eles arrancaram fora o ticket, né? Eles falaram, tá, não vamos mais vender ticket pra uma lojinha nem nada, esse modo agora é completamente livre, né? Você joga o quanto quiser, não precisa se preocupar. Então eu sinto que de momento, eles não estão querendo fazer você gastar mais dinheiro pra pegar bonequinhos. Se aqui faz sentido. Tipo assim, ele tem um passe de batalha dentro dele, mas o passe de batalha é gratuito. Não tem como comprar, sei lá, boost de XP pro passe de batalha, né? A única coisa que dá pra comprar é realmente o pacote de miniaturas que pode vir. E ele é completamente desnecessário, porque você libera todos os bonequinhos muito rápido, né? Todas as coisas cosméticas do jogo até agora estão dentro do passe, então o único jeito de você pegar elas é você jogando, né? Pegar cor de tinta nova, pegar adesivo pra botar nas miniaturas, tá tudo ali dentro. Então, sim, eu sinto que talvez se você pensar assim, pô, já que vai sair free-to-play em algum momento, eu vou esperar o free-to-play, né? Talvez não seja uma boa escolha, porque eu sinto que quando sair o free to play eles não vão te dar tudo isso. Você vai ficar extremamente limitado, né? E eu sinto que esse é um tipo de jogo que, igual todo jogo de carta, você tem online hoje, Hearthstone, Terra e tudo, existe um limite até onde você consegue jogar sem gastar dinheiro, né? E, tipo assim, chega um momento que existe um meta, existe certos bonecos que estão mais fortes, existem certas composições, e se você não tiver os bonequinhos, você não consegue chegar lá, né? E daí eu sinto que se... talvez quando virar free-to-play, isso vire um problema. Hoje não é. Hoje é bem tranquilo. Né? Eu sinto que tem mais empresas nesse negócio, tipo, no futuro vai lançar free-to-play, mas vai lançar um acesso antecipado pago que vai te dar, tipo... tudo isso, e quando virar free-to-play vai ser muito mais trabalhoso pra tu pegar cosmético e tal. Pô, é um modelo muito razoável, né, velho? É porque eu tô jogando aquele Disney Greenlight Valley, que é um jogo muito diferente, mas é a mesma lógica, tá ligado? Tipo, ele tá em acesso antecipado, aí é pago, ou no Game Pass, tipo, como se fosse a versão paga, e tu ganha um monte de coisa que mais pra frente tu vai ter que, tipo, sei lá, gastar mais dinheiro, assim, né? Então... Agora eu não sinto que é frustrante nesse nível. Você esquece que a loja existe completamente, né? E assim, outra coisa legal é que dá pra ver que eles estão investindo muito nessa ideia de transmitir tudo, e daí o jogo, apesar de não ter uma campanha, ele já tem uma história, né? Eles contrataram pra fazer a história do jogo o Brandon Sanderson, né? Eu não sei se vocês conhecem, todo mundo conhece, mas ele é um autor bem famoso. Bem famoso, né? Né? É tipo, tem hoje estavam falando lá no grupo até que tem uns gringos que chamam ele do novo Tolkien, que eu acho que é um exagero, mas... Tá porra! Mas... Eu já li alguns livros do Brandon Sanderson. Aqui no Brasil eu acho que ele é mais conhecido pela série Mistborn. Mistborn. Eu li 6 livros desses livros dele, e realmente, assim, ele é um autor, ele é aquele tipo de autor que lança muito livro, sabe? Ele lança muito livro muito rápido, só que tem uns livros que é meio meme, que, né? Quando ele acerta, ele é muito bom, mas às vezes ele erra astronomicamente, né? E daí eu achei que é um nome muito de peso que eles pegaram pra fazer a história do jogo, e eu achei daí muito legal que, tipo assim, a história dos bonequinhos no momento, todos eles têm uma descriçãozinha e tudo, mas
cada temporada nova, nas primeiras e nas próximas, eles vão ir soltando, assim como eles já soltaram um agora, eles vão soltando audiodramas pro jogo, né? Então o que acontece? Hoje o jogo tem 3 capitões, né? Uhum. E daí um desses capitões, uma miniatura desses capitões, é tipo um robozão com 4 patas e armadura gigante, assim, que chama Extilior, né? Com um robô de guerra. E daí eles fizeram um audiodrama de 30 minutos pra apresentar esse boneco, entendeu? Porra. Então, tipo assim, se você entra dentro do jogo hoje, ele tem um player tipo de podcast no topo, assim, da tela. E você pode... Aí tu escuta enquanto joga? Dá pra escutar enquanto joga. Caralho, brincou, velho. Isso também, assim, o audiodrama em si, eu recomendaria ele, porque ele é muito bom, tá? Eu recomendaria ele, mesmo que você não vá jogar o jogo. Caralho. Que você não vá comprar o jogo. Tá? Porque ele tá. Ele tá no Spotify, tá em todas as plataformas de streaming de áudio hoje, né? Pra escutar. E daí, tipo assim, esse primeiro é 30 minutinhos contando a história desse capitão aí, né? E daí a história desse capitão, basicamente. O simples é, tipo assim, ele era um robô daqueles programados pra guerra, e daí ele se libertou, ficou independente, virou, tipo, o robô de guerra paladino, né? E daí você vê que meio uma historinha de origem dele. E daí é muito legal, porque assim, tá em inglês, né? Mas você tem... É meio que... Quem já ouviu o Nerdcast de RPG, tem? É meio que nessa vibe, assim, né? A diferença é que em vez de ser pessoas normais, são atores, né? Uhum. Então todos os personagens que estão ali falando são atores com vozes diferentes, fazendo os papéis e tudo, e tem trilha sonora, e tem efeito sonoro de fundo, sei lá, se o tem um momento nesse audiodrama que eles estão escondidos num porão, e daí tem uns caras andando no piso, assim, em cima deles, né? Tipo, você escuta direitinho os passos dos caras andando, assim. Nossa, você tá usando fone, se você tá usando fone de ouvido, você passa, assim, você escuta os passos passando da esquerda pra direita, assim, certo? É muito legal. E daí, a vantagem é que se você comprou o jogo e você escutar lá dentro, é o script, né? As legendas do audiodrama estão dentro do player de podcast dentro do jogo, né? Insano. Então, tipo assim, tá em inglês, mas você não manja de inglês suficiente pra escutar o negócio, né? Você pode ir acompanhando pelo texto, que tá todo em português. Tá todo traduzido. Cara, né? Muito legal, porque quando eu escuto esses bagulhos de transmídia, eu sempre fico desconfiado, assim, honestamente, sabe? Mas, assim, porra, trouxeram um autor de ficção científica conceituado, né? Estão fazendo esse um audiodrama, né? Tipo, um podcast ficcional. Pô, muito maneiro, cara. Muito maneiro mesmo. Fiquei mais interessado ainda. Não imaginei que eu seria a pessoa que ficaria interessada pelo lore, mas estou me tornando essa pessoa lentamente. Eu tava escutando o Brandon Sanderson, acho que deu uma entrevista pra IGN sobre o jogo, né? E ele tava falando que, basicamente, as mecânicas vêm antes, né? Então, tipo assim, os caras fazem todo o boneco, como ele vai funcionar no jogo e tudo. E daí o Brandon Sanderson vem depois e fala, tá, como é que ele funciona no jogo? Quais são as habilidades dele e tudo? E ao redor disso, ele cria a história. Legal. Né? Ah, legal. Do audiodrama. Não é o jogo que pega a história do Brandon Sanderson e adapta. Ele até dá uma cutucada no George Martin. O George Martin foi lá, cuspiu meia dúzia de páginas pro Elden Ring, que você nem entende no que ele fez e o que ele não fez, né? Qual é, cara? Sacanagem, velho. O cara ficou com muita inveja do... Fala, me vê um projeto de videogame. Me vê um projeto de videogame que eu quero entrar nessa também. É. Eu vou fazer direito. Porque eu acho que ele comentou publicamente isso, inclusive. Sim, sim, sim. E daí, tipo, o que eu posso dizer é que é, tipo assim, é muito bom até agora, né? Pelo que eu li, eles querem, tipo, publicar
se der muito certo, quadrinho, livro e tudo, porque o audiodrama, ele não é um audiobook, né? Ele não parece com um livro, né? O Branson não escreveu, tipo assim, o boneco entrou pela porta, tava com cheiro de... Não, sabe? Os personagens falando e os barulhos do lugar acontecendo, né? As coisas acontecendo ali, né? Exatamente, é desse jeito. E daí eu achei muito legal essa parte até agora. Da história e tudo, e daí eles já anunciaram, por exemplo, que o segundo update que vai vir, o outro capitão, que é um pistoleiro holograma, vai ter a história dele, vai ter um audiodrama dele agora, né? E daí, tipo, essa parte eu já achei super interessante, eu torço pra que continue dando certo. Que eu achei muito legal, né? E daí eu acho que isso cria um... também um certo apego maior com os próprios personagens, né? Porque, tipo, eu, esse capitão aí que é a máquina de guerra aí do audiodrama, eu achei ele meio caído de jogar. Eu não gostei de jogar com ele, né? Mas daí, eu escutei o audiodrama e fiquei, pô, mas esse cara é brabo, mano. Esse cara é muito bom, né? Daí eu falei, deixa eu criar... Um deck de miniaturas agora pra jogar com esse cara. Legal, é porque ele faz ficar investido, né, nos Vinícius, personagens. Vinícius, o melhor convidado. Exatamente. E daí, tipo, por exemplo, agora, o que eu mais gostei de jogar foi esse cara que é o holograma, né? E daí agora eu tô super curioso pra ouvir o audiodrama de estreia, porque eu falei, pô, o cara é um holograma, mano. Como ele é um holograma? Sim. Como chegamos nesse ponto? Exatamente, porque ele... A história toda em si eu achei muito legal, que tem muito essa pegada do Brandon Sanderson mesmo, que é esse negócio meio que de ficção científica, mas ao mesmo tempo é fantasia mesmo, pesada, sabe? É tipo assim, ele tá misturando coisas medievais com coisas de tecnologia muito avançada, assim. Uhum. Então, ao mesmo tempo, você tem um cara que tem uma arma de energia gigantesca. E daí, do outro lado, você tem um cara com duas espadinhas, tá ligado? Sai batendo nos outros. O Warhammer, né? Uhum. Um pouco disso. Eu vi gente... Pode falar. Não, eu só ia comentar que o Warhammer também vem dessa parada, né? De jogos de miniaturas, né? E tal, nos anos 70, né? Um bagulho assim. Uhum. O 40K, né? E, então... Eu não sei se essas similaridades são só visuais ou se tem, tipo, pô, grande Warhammer, né? Nos inspiramos também. Eu vi gente comparando, assim, falando, pô, esse jogo é basicamente o jogo do Warhammer, só que eles fizeram uma IP genérica, né? Pra não ter que usar o Warhammer, né? Eu vi gente pegando no pé, assim. Eu acho que, de momento, tá super bem feito, assim, eles estão investindo muito na historinha e nos negócios e tudo, além da gameplay, né? Uhum. É tipo assim, as críticas que eu faço hoje ao jogo, porque ele não tá perfeito, né? Tipo, ele tem uns problemas ainda de coisa de early access que você sente que falta, né? Uhum. Tipo assim, você pinta o seu bonequinho, né? Pô, teve eu pintei o bonequinho e daí o Taubaté, por exemplo, achou o bonequinho super legal, né? O bonequinho que eu pintei, daí a gente falou, pô, não tem como eu te passar a pintura, né? Tipo assim, eu pintei e fica só comigo. Não tem como eu te dar a pintura. E daí, tipo, falta isso, por exemplo, que eles falaram que eles pretendem implementar. Tipo um workshop, assim, que alguém pinta. Porque você vai no Discord deles, assim... Eu não sou nenhum artista, né? Então Sim. Eu pintei o bonequinho lá. Mas eu não sou um deus da sombra, da luz, dos negócios, né? Sim. Mas assim, você vai no Discord dos caras, tem uns negócios assim... Absurdo. Eu olhei um assim, um dos capitões é uma menina montada num sapo gigante, meio Naruto, assim, né? E o cara pintou o sapo de uma maneira inacreditável, assim. Eu fiquei... E a ferramenta é muito poderosa, parece, né? Então dá pra fazer umas coisas surreal, assim. Pô, eu sinto que ela é muito escalável, assim, né? É tipo assim, se você é meio leigo, tipo nós, não é artista, né? Você provavelmente vai usar as paletas de cores meio que já tem, né?
E daí, tipo, você vai no passe desbloqueando paletas de cores novas pra usar elas, né? Sim. E daí, tipo assim, eu quando tava pintando, o máximo que eu era capaz de fazer, quando eu tava misturando as corzinhas lá, pra gerar a corzinha nova, era tipo assim, pô, tem vermelho aqui, né? Mas eu queria um vermelho mais claro. Eu ia lá e misturava vermelho com branco. Eu quero, pô, mas eu queria um azul mais escuro. Eu misturava azul com preto. Eu me limitava a isso, entendeu? Mas, por exemplo, o Taubaté já é um artista renomado, né? Daí o Taubaté tá assim, ah não, pô, não tem essa cor aqui. Daí o Taubaté sabe teoria da cor e o caramba todo, ele vai lá, mistura três cores diferentes e tira a cor que ele quer. Enfim, cores infinitas, né? Pô, mas eu vou dar aí um arte para idiotas. Tem um Color Wheel, uma roda de cor da Adobe, que é um site que você, mano, é perfeito. Tudo que você precisar de cor, de teoria de cor, você nunca vai precisar aprender. tá aí, né? Mas, tipo, é interessante que, tipo assim, ele te dá ferramentas o suficiente pra, se você quer leigo, pintar legal até, né? Só que, tipo assim, se você manja do negócio já, você consegue fazer uns negócios bem mais absurdos, assim, né? Ele tem ferramentas legais, tipo assim, sei lá, você tá pintando a capa do boneco, você tem uma opção que você ativa e não importa se você passar o mouse fora da capa do boneco, ele não vai pintar fora da capa, entendeu? Você não precisa se preocupar com esse tipo de coisa, por exemplo. Mas eu sinto que ele falta uns negocinhos ainda, assim, tipo... O Taubaté mesmo tava fazendo lá o boneco do PT, né? E daí ele queria fazer uma estrela, né? E daí não tem como fazer linha reta no momento. É tipo assim, a linha reta tem que rolar no talento ali, entendeu? E daí, tipo assim... Eu não ia conseguir, a minha linha ia ser aquela tremida assim, sabe? É exatamente isso. Tipo, o Taubaté ele ainda fez, eu diria que muito bem, entendeu? Eu, quando tava pintando meu boneco, eu tentei fazer uma estrela e daí, impossível. Tem que ter uns durex, né, velho? Pra você poder colar uns durex assim, poder pintar o redor do durex. É, algo assim. Eu não me importaria se eles dessem uma opção de fazer linha reta. Assim, né? Por mim, podia ter, né? E daí, tem esses negocinhos com as pinturas, e daí eu acho que talvez o maior problema do jogo pra mim agora é que por ser um jogo de estratégia PVP, ele tá dependendo demais do RNG às vezes. Porque, tipo, quando você começa uma partida, você ganha habilidades que vêm através, tipo, talentos que você pode usar durante a partida que vem através de RNG. E os bonequinhos que você começa a partida, tirando seu capitão, que você saca no começo, é aleatório também. Ele pega aleatório dos 10, ele pega 3 e bota na sua mão, né? E daí, às vezes, você pode, tipo assim, você montou lá um baralho que tem dos 10 bonequinhos, 3 é de custão de mana, 2 custa 2, e sei lá, e daí 3 custa 5. E daí você saca no começo os 3 que custa 5, ferrou. Você vai passar turno sem conseguir invocar nada porque o RNG te ferrou, né? E daí, ao mesmo tempo, você pode perder partidas porque os bonecos à distância também dependem de RNG pra acertar os tiros, né? Então, tipo assim, eu tava jogando a partida do Taubaté, o Taubaté só perdeu porque ele tinha que matar um boneco específico meu, e daí ele deu 2 tiros com 96% de chance de acertar, e ele errou os 2. E daí o meu boneco não morreu e eu matei ele no turno seguinte, né? E tipo, isso acaba sendo extremamente frustrante porque é um jogo tático. Você planeja as suas coisas e daí o RNG joga tudo por água abaixo, né? E a primeira parte é curiosa, né? Porque em jogo de cartas também é assim, né? Você tem que pensar na distribuição das cartas pra, tipo... Você não tem só cartas caras no seu baralho, né? Porque se cair um monte de carta cara na sua mão, você não tem nada o que fazer, né? Agora é interessante porque, tipo, geralmente jogo de carta não tem, tipo, porcentagem de chance de você acertar ou você errar, né? Então, adiciona uma segunda camada ali que torna uma coisa um pouco mais complexa, né? E isso, até porque os bonecos corpo a corpo e os bonecos que atacam em área não tem porcentagem. É sempre 100%. É só usar a distância que pode errar. E daí, tipo assim, fica meio que parecendo ruim usar bonecos à distância, às vezes.
Porque, tipo assim, você não quer depender do RNG, sabe? E daí você começa a tirar bonecos à distância. E daí isso é meio chato. E daí, ao mesmo tempo, é chato também que, no mínimo do mínimo, isso parece que eles vão implementar, você tinha que ter uma espécie de mulligan no começo, porque todo jogo de carta tem, no fim das contas, né? É tipo assim, tá, os bonequinhos, as cartas que vêm na sua mão no começo, elas são aleatórias. Mas você pode, tipo, substituir dois, né? Rerolar dois pra tentar vir melhor, né? E, tipo, hoje ele não tem nada disso, e daí pode ser meio caído. É meio caído agora, né? Então, tipo, eu li que eles estão pegando feedback e tudo, e eles parecem estar tentando reduzir a quantidade de RNG dentro do jogo que existe agora, né? Parece que estavam uns próprios papos de que essa parte dos bonequinhos que vem no começo serem fixos. Você escolheu os bonecos que você começa o jogo. Em vez de ser RNG, né? Eu pessoalmente acho melhor até, porque você consegue montar. É tipo, realmente vira uma batalha mais de estratégias. É tipo assim, você começou com os bonecos que você quis, eu também comecei com os bonecos que eu quis. Agora vamos ver quem tem a melhor estratégia pra lutar contra isso daqui. Tá ligado? Mas eu acho que é isso que eu tinha pra falar de Moonbreaker. Parece bem legal e, pô, eu gosto a preocupação do free to play sempre é válida, né, de como vai afetar o balanceamento, especialmente um jogo assim, né, tipo, da parte dos heróis, etc, das unidades e como é que vai funcionar a loja. Mas outra coisa que também me preocupa é, não sei, né, na real, é que esse lance de um passo maior que as pernas, tipo, por um lado é legal que eles já estão pensando na parte de transmídia e desenvolver a história, os personagens. Por outro é, pô, e se o jogo flopar? Né, tipo, espero que não seja o caso, espero que continue crescendo, mas no geral parece bem legal. Só não acho que é meu tipo de jogo, eu não sou muito desse tipo de PVP tático, tá ligado? Eu acho que talvez o que atrai um pouco mais quem não gosta muito é que ele é rápido. Tipo assim, acho que um grande problema de jogo tático normalmente é que, tipo quando a gente joga Gloomhaven, né? Saudades do Gloomhaven. Você fica, tipo assim, 2 horas olhando pra tela. E o que que tá acontecendo? O que eu tenho que fazer? São muitas opções, eu não sei, né? Eu sinto que as coisas são mais simplificadas aqui, né? Até porque os turnos têm limite de tempo, né? Então, tipo assim, e eu sinto que no momento o limite de tempo tá muito bem estabelecido, do tipo assim, não é super, não é rápido demais pra você não conseguir fazer nada, mas às vezes você tá com 3, 4 unidades em campo, e se você já não veio do turno do cara mais ou menos sabendo o que você ia fazer, vai faltar tempo, né? Você não vai conseguir fazer tudo, né? Então, tipo assim, é muito divertido que eu tava jogando Taubaté, e daí chegava o momento que aparecia o timer que ia acabar o tempo, nos últimos 10 segundos, assim. Daí começa a fazer um tic-tac, assim, no jogo. E daí você começa a botar pressão no seu oponente. Você começa a falar que tava até... Tava até vai acabar o tempo, tava até... E daí a pessoa começa a entrar em pânico. E daí você pode tomar decisões ruins. E fazer besteira. E daí, tipo assim, só que... Ao mesmo tempo que acho que é legal adicionar essa camada, ele deixa mais fácil de jogar porque os turnos são rápidos. Tipo assim, passe bem rápido. É tipo assim, uma partida, eu acho que uma partida não dura mais que 15 minutos pra você jogar. Ah, é legal mesmo. Entendeu? E uma partida eu diria disputada, sabe qual é? Se for, tipo assim, porque possivelmente, como o jogo não tem um matchmaking propriamente dito, né? Às vezes, se você tá aprendendo a jogar, você pega um cara de nível muito alto, tá combado às vezes. Você pode tomar um stomp absurdo e morrer em 3 turnos. O cara pode te trucidar. Mas é sempre muito rápido. E daí eu sinto que ele sempre fica com aquela sensação de só mais uma jogada. Só mais uma partida. É uma ótima porque sensação, parece, ter um jogo assim, né? Que é muito curtinho, é muito rápido. Então, Moonbreaker, tá aí então. Está disponível agora pra PC por enquanto. Desenvolvido pela Unknown Worlds, por enquanto é pago, né, acesso antecipado, eventualmente talvez seja o plano que se torne free to play. E agora o jogo mais polêmico do momento, que eu baixei a Battle.net aqui no PC, baixei o jogo,
tô a fim de jogar uma partidinha. Tava jogando Series X também. E Overwatch 2, o Henrique trouxe Overwatch 2 pra falar. Henrique, amigos. É o Overwatch, só que com o número 2 ali, é tudo. Tudo. Muito parecido, né? Sim. Só que não também. Não também. Mas sim. Bom, depois de dois jogos bem simples, né? A gente vai falar aqui de um jogo simples também, né? Depois de Moonbreak e Gotham Knights. Um jogo bem simples que não causa fortes reações em ninguém, né? Que. Um jogo tranquilo que é Overwatch 2, né? Ah, vamos. Eu não sei nem como começar, velho. Vamos falar de Overwatch 2. Mudanças! Agora tem um jogador a menos. Eu acho que isso já faz toda diferença, tá, Lucas? Porque, tipo, não, assim, é uma pessoa a menos pra xingar. Ah, tá ligado? Mas é que eu ia falar que, pra além disso, eu acho que esse tipo de coisa faz diferença de fato, assim, né? De como o jogo flui. Pode não parecer, mas jogando, eu não joguei quase nada do primeiro, então eu não tenho base pra comparar, mas eu acho que, no geral, se tu, sabe, se tu pega Dota, em vez de fazer 5x5, tu faz 4x4, vira uma coisa um pouco diferente também, tá ligado? Cara, totalmente, tipo assim, mano, acho que mais do que, eu não acho que eu vou falar mais que MOBAs, porque MOBAs também funciona bastante nessa mesma parada, né, essa é uma parada que Overwatch tira muito de MOBAs, né, mas coisa que o FPS geralmente não tem, né, tipo um CS, um Valorant, é que você é muito dependente do seu time num jogo como Overwatch, né, porque o time funciona como uma máquina, né, perfeita, né, bem lubrificada, né, porque, mano, você tem um, né, antes você tinha dois tanques, você tinha dois DPS, você tinha dois suportes. Então, tipo assim, você tem a função dos dois tanques. Eu achei que era seis jogadores. Era seis antes. Eu achei que era cinco, não sei porque, tá, mas continua. Não, agora é cinco. Então antes você tinha dois, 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 né, e você tinha, mano, os DPS têm suas funções, né, e os tanques têm as suas funções, e os suportes têm suas funções. E geralmente a função do suporte, pelo menos tipo um suporte, é manter os tanques vivos, né? Então dois suportes para manter os tanques vivos. Os tanques, um pelo menos tinha que defender o suporte, né? O outro tanque vai atrás dos DPS, né? Sempre é uma máquina ali que depende, um depende do outro, que depende do outro, que depende do outro, né? E é assim que o Overwatch sempre funcionou. Agora, você tem um tanque a menos, né? Você tem um tanque a menos. Pra começar, é uma pessoa menos pra xingar, tá? É uma pessoa menos pra, tipo assim, você se frustrar, é tipo uma pessoa menos pra... É uma pessoa menos pra errar no jogo, tá ligado? E como o Overwatch é um jogo que depende dessa máquina funcional, sabe? Você precisa de, tipo... Acho que pra mim a melhor crítica que fizeram ao Overwatch é que Overwatch é um jogo que depende demais da coordenação de estranhos completos. Que precisam de uma fila pra se organizar, tá ligado? Precisa de uma fila de classe pra se organizar. E você tá esperando que essas pessoas cooperem, sacou? Por alguns minutos numa partida, sabe? Então essa é a maior crítica que eu faço pro Overwatch. Então tirar uma pessoa a menos reduz um pouco a entropia da parada, tá ligado? Reduz um pouco a entropia da parada. É mais fácil você ter esse sistema funcionando, na minha opinião. É mais fácil você ter esse motor funcionando, na opinião. Na minha opinião. Eu concordo com você, mas ao mesmo tempo eu acho que o peso do desempenho de cada jogador agora impacta mais que antes. Concordo que impacta um pouco mais que antes, mas eu sinto que os personagens têm um pouco mais de independência, né? Porque, como é esse sistema complexo, né? Então, tipo assim, agora você tem o tanque. Todos os tanques foram bufados, basicamente, né? Porque agora você só tem um tanque, então esse tanque tem que tancar mais. Todos os tanques foram bufados. Como você tem apenas um tanque também, você não tem mais aquele segundo tanque que, por acaso, vai estar protegendo os seus suportes. Então, você precisa que os suportes tenham mais sobrevivência sozinhos. Então, agora todos os suportes curam. Basicamente, né? Se curam sozinhos, no caso, né? Passa alguns segundinhos fora de batalha, sua vida vai voltando. Então, os personagens, os suportes que já se curavam, que já tinham uma boa sobrevivência, estão uma sobrevivência ainda maior agora, né? De maneira geral, o jogo tá com as ults mais devagar, por dezenas de razões, né? Você tem um tanque a menos, né? Então, você tem menos uma esponja de dano que vai carregar ult, etc e tal. Então, as ults estão carregando menos, né? Você tem menos ults impactantes ao longo do jogo, assim, e, né?
Eles mudaram também o ponto de que todas as ações em cima dos tanques impactam menos agora, né? Tipo assim. Os tanques dão 30% a menos, se eu não me engano, de carga de ult quando eles levam. Pra tudo, dano. Tanto pra curar quanto pra tomar dano. Tanto eles pra dão curar, menos ult. Então, tipo assim, é um jogo que ele foi. Eu não quero dizer que ele foi simplificado. Ele foi simplificado, sacou? Tipo, ele foi. Cortaram grandes partes do que adicionava muita entropia pro Overwatch. Até em termos de composição, em termos de estrutura de time, né? Quando você tinha dois tanques, você tinha mais possibilidades estruturais, digamos assim, né? Porque os tanques são os que estruturam, né? Os tanques meio que decidem de que forma que aquele time joga, né? Agora que você tem só um tanque, tá um pouco mais aberto, tá um pouco mais flexível isso também, né? Você não depende, tipo, daquele tanque, só funciona com aquele tanque, que só funciona com aquela composição. Você não depende que as pessoas saibam disso também. Porque acho que um dos grandes problemas de Overwatch também sempre foi a legibilidade. Muito obrigado, jogabilidade, pela raid. Um grande problema de Overwatch também sempre foi a jogabilidade. A legibilidade. A legibilidade de, mano, muitas vezes você não vê o impacto que você está tendo no jogo. Então você não consegue ver onde você está errando, se é você que está errando, se são os seus amigos que estão errando. Você não consegue ver aonde que você melhora. E eu acho que uma grande parte disso vinha também dessa complexidade que muitos de dois tanques, né, de muitas estruturas, muitas possibilidades, muitas composições diferentes que tinha, e agora tem menos. E, cara, é o mesmo jogo. É tipo assim, é um grande patch de balanceamento, tá ligado? É um grande patch de melhoria visual, é um grande patch de interface, três personagens novos, basicamente. Alguns já tinham saído no 1, não sei como é que tava direito. O único personagem. Acho que é a Sojourner. Se contar a beta do Overwatch 2 já, que tá rolando faz meses, né? Tipo assim. O único personagem realmente novo, que não tinha nem sido anunciado. É a Kiriko agora. É a Kiriko, porque a Sojourner é o próprio. Vazou a própria. Que a própria Sojourner já estava pronta há meses. É verdade. Eles e eles seguraram, eles não soltaram ela pro Overwatch 1, né? E a rainha de Junkertown, né? Ela. Pô, sem sacanagem, ela tá anunciada desde 2019. Sim, isso é mesmo. Isso é mesmo. Muito tempo, então a Kiriko é a única realmente nova. Então, tipo assim, mano, é isso, saca? Tipo, eu realmente entendo um pouco da polêmica no sentido de pessoas que realmente acreditavam que... Eu não sei se alguém realmente acreditava, tá ligado? Mas as pessoas gostam de dizer na internet que elas acreditavam que Overwatch 2... ia ser essa parada gigantesca e, pô, essa mudança tremenda em Overwatch. Talvez um pouco também pelo co-op, né? Que tinha sido anunciado que ia vir junto, né? Do Overwatch 2 e agora foi adiado, né? Pro ano que vem. Mas, assim... Pode falar. A justificativa inicial pra existir Overwatch 2, né? Era foi que eles disseram que a engine do 1 não suportava o co-op, então eles, as missões de campanha, então eles tinham que fazer uma engine nova pro 2. E daí ia sair o 2. E daí, acho que no começo as pessoas meio que engoliram, acreditaram, mas é tipo, é muita sacanagem que no fim das contas o jogo lança e o real motivo porque existe o 2 nem tá no jogo, tá ligado? Não está no jogo. Então, tipo assim, eu entendo as pessoas que talvez acreditavam. O que vai ser esse PvE, o Vinícius, sabe? O PvE. Ele já. É, bom, falei. O PvE. Você quer falar, amigo? Também eu jogo não, assim. Não, eu ia comentar só que. Ah, tu sabe? Eles... Eu achei que não sabia muito aí. Eu ia comentar só que eles já tinham. Eles já brincaram com ideias de PvEs no Overwatch 1 durante os eventos, né? Durante os eventos eles já tinham missõezinhas, assim e tal. É, mas então... vai ter uma coisa fixa agora, é o plano, né? É, sim, exatamente. E paga. É tipo, a gente tinha. Nos eventos de Overwatch, a gente tinha um evento especialmente que chamava Overwatch Archives, ou Arquivos em português, né? Uhum. Que era tipo assim: vamos contar o passado da história de Overwatch, né? Tipo assim, missões que esses personagens fizeram no passado, né? E daí é isso aí que o Henrique tá falando, né?
A ideia deles, basicamente, é que o PvE do jogo fosse uma expansão dessa ideia? Fosse algo novo, algo que expandisse esses conceitos? É, tipo, uma campanha ao redor desses conceitos, ao redor dessas paradas. E... Não, pode terminar, pode terminar. Não? Não, eu ia comentar que, mano, eu entendo as pessoas que talvez estejam decepcionadas porque esperavam o modo co-op, porque estavam esperando, tipo, grandes mudanças entre Overwatch 1 e 2. Mas eu já estou positivamente surpreso que não é um acidente de carro, tá ligado? Tipo assim, é um... É, tipo, porque Overwatch 1 sempre foi um jogo que, na minha opinião, sempre funcionou. Ele morreu, na minha opinião, porque, mano, esse jogo deveria estar de graça há anos atrás, sacou? Tipo, há pelo menos uns 4, sabe? Assim, pelo menos uns 4 anos atrás, Overwatch já deveria estar de graça. Overwatch já deveria ter, tipo assim, passado por essas mudanças de talvez, pô, vamos implementar um passe de batalhas, vamos implementar outras formas de financiamento e vamos manter o jogo vivo, né, saudável, com adições e tudo mais. E aí não precisaria de um 2, né, poderia ser só um grande update que vem e que talvez, pô, eventualmente vai ser um co-op pago, que seja um jogo standalone, whatever, sacou? É, mas... Overwatch 1 é sempre um jogo que funcionou, tá ligado? Tipo assim, em termos de design pra mim, em termos de personalidade, tá ligado? Tipo, sempre foi um jogo que teve muita, saca? Tipo, porra, é aquilo que a gente tava falando do Moonbreaker, né? De você escutar um podcast e ouvir sobre um personagem e falar assim, pô, que legal esse personagem, vou jogar com ele. Overwatch sempre teve isso, tá ligado? Todos os personagens de Overwatch são tipo, caraca, que personagem maneiro, quero aprender a jogar com ele, tá ligado? Aí você joga, aí você vê meio merda, que não é meio sua cara e tal, mas tipo, você quer, os personagens são interessantes, o design do jogo é interessante, tá ligado? Em termos de jogo competitivo, pô, funciona, sabe? Quando funciona, funciona. Eu acho, pra mim, que ainda não existe nada igual em Overwatch nos termos de da expressividade pra cada personagem. É tipo assim, é impressionante como é um jogo em primeira pessoa, que você não está vendo seu boneco, né? Mas os personagens e o jeito que eles funcionam, a história deles é extremamente expressiva, mesmo em primeira pessoa. Eles são extremamente diferentes. As animações são muito boas, né, velho? Em tudo, o jeito que eles falam, as animações, as habilidades, é tudo muito único e diferente. Eu acho que não tem nenhum jogo que chega perto de fazer isso. E pra mim é impressionante o tanto de boneco que o jogo tem hoje. Uhum. E... todos eles, é tipo assim, você não consegue dizer, não, ah, esse boneco é esse, só que mudou uma habilidade? Não, ele é completamente diferente. Pô, não consigo pensar num boneco que eu falo assim, pô, esse boneco é uma merda, esse boneco, tipo, não é interessante, esse boneco não tem uma frase interessante, esse boneco não tem uma animação interessante, não tem um skin interessante, que tem muita skin maneira também no Overwatch. Uhum. É, então, é foda, cara, Overwatch, tipo assim, é que a gente já se acostumou, às vezes, a bater tanto em Overwatch, que, pô, a gente esquece que lá quando foi lançado em 2014, sacou? Tipo, caraca, o mundo está passando, o tempo está passando. É, pô, o jogo foi um impactante, tá ligado? Foi impactante, foi um momento, sacou? A gente viveu um momento de Overwatch ali bem grande, tá ligado? E aconteceu. E por mais que a gente esteja acostumado agora a bater em Overwatch, eu sinto que esse momento, tipo, não... Não sei se tem o potencial de acontecer novamente, mas pelo menos hoje tem a fundamentação pra acontecer novamente, tá ligado? Coisa que Overwatch não tinha há anos, sacou? Tipo, hoje Overwatch parece realmente estar vivo de novo, tá ligado? Realmente ter voltado à vida. Eu não vou dizer que essa vida é linda, que essa vida é maravilhosa, tá ligado? Porque a vida é difícil. A gente tá indo pro segundo turno, né? Tipo, a vida é complicada. Mas tá vivo. Vivo, coisa que não dá pra se dizer de Overwatch há muito tempo, sacou? Tipo, tem pessoas jogando, tá ligado? Tipo, o bagulho tá de graça, tá mais acessível do que nunca, tá bonito, tá funcionando bem, tá ligado? Não tá bugado, não tá zoado. O plano desse 2, que é basicamente um grande relançamento, né? Tipo, mudanças, mas a ideia é porque eles falaram que eles não querem, né, ter esse erro. Eu não joguei, né? Do primeiro Overwatch, que é, cara, a gente quer dar suporte direito pra esse jogo, realmente tratar ele como... Porque o primeiro jogo era um jogo como serviço, né? Na época não existia esse termo, mas é como muitos jogos desse estilo, sei lá, CS, essas porra, é jogo como serviço. E eles falaram que querem dar um suporte bom, né? Querem ter uma boa pipeline pra adicionar novos mapas.
novos heróis, novas skins, season pass, a porra toda. Eu vou falar mais baixo aqui, que eu acho que dei melhor em minha voz, comentário. Então eu acho que também uma das partes desse lançamento novo é... Eu joguei um pouquinho, né? Eu comentei. E realmente ele é um jogo muito gostoso de jogar. Não sei se vai... Se eu vou ficar preso e viciado nele, mas eu tô afim de jogar mais, dar uma testadinha. É que nem o primeiro, na época, eu acho que eu não queria comprar o primeiro. Era tipo... Legal, mas... Cara, eu passei exatamente por isso, Lucas. Eu falei assim, mano, não vou comprar Overwatch. E toda vez que saía no final de semana gratuito, eu jogava Overwatch, tá ligado? E eu ficava com vontade de comprar. Eu falava, mano, não vou comprar essa porra. A Letícia comprou pra mim de aniversário uma vez. Essa coisa caro. Era caro. Eu paguei R$140. É, eu acho que eu paguei... A Letícia, no caso, pagou tipo 120, um bagulho assim, tá ligado? Era caro, tá ligado? E aí, mano, eu não vou dizer que, tipo, eu joguei umas 800 horas, tipo, valeu totalmente o preço que eu paguei. Mas, tipo, é uma questão de princípio, tá ligado? Tipo assim, não faz sentido, velho, eu pagar por Overwatch em, sei lá, em 2019, em 2018, sacou? Tipo, simplesmente não faz sentido, cara. E, finalmente, podemos dizer e anunciar aos céus que Overwatch está gratuito. Você pode baixar Overwatch agora na sua máquina. Eu sei que tem uma galera que reclama, tipo, ah, pô, questão de cosmético e tal, mas... Sei lá, eu, por mais que, né, você tenha que, tu tenha que grindar pelos cosméticos através do Season Pass, eu sempre vou preferir um Season Pass do que Lootbox, mano. Sempre vou preferir. Então, tipo, o bagulho é que, tipo... A Lootbox não era ruim do jeito que ela funcionava, mano. Exatamente. Era isso que eu ia falar, mano. Gente, tipo... é Lootbox, no fim tu não sabe. Não, que vai vir, não. Não, é porque o Overwatch, ele nunca foi predatório nesse sentido, tá ligado? Tipo, o Overwatch veio chamou de Lootbox antes das Lootbox serem Lootbox, tá ligado? Tipo... Porque no final das contas, mano, eu tenho muita skin de Overwatch, tipo assim... Muito skin de Overwatch. Eu nunca coloquei um centavo em Overwatch, porque você ganhava muita caixa jogando, né? Então, tipo, esse nunca foi necessariamente o problema de Overwatch, sacou? Porque ele, pelo contrário, era um dos poucos jogos que ele realmente dava muitas skins só por você jogar, tá ligado? E isso vai mudar, Eu já falo agora, tá ligado? Tipo assim, isso vai mudar. Agora vai ter o passe de batalha, vai ter uma outra skinzinha de graça em evento, não sei o quê, mas você vai ter que ir lá colocar os seus 40 contas no passe de batalha pra pegar umas skins da hora, se você é desse tipo de pessoa. E assim, eu falei isso pra Letícia e eu sou um pouco esse tipo de pessoa. A Letícia falou assim, ah, comprar o passe de batalha, né? Vai ter que comprar, porque a gente era viciadinho. Ah, eu sou total. É porque assim, na real, não é nem que eu sou, cara. É tipo, é que se eu gosto muito do jogo, tipo, sei lá, dando um exemplo aqui, eu sei que Halo Infinite tem muitos, muitos problemas, mas, e eu falei muitos deles, mas foi o meu FPS preferido aí dos últimos anos, que o único que clicou comigo me prendeu, né? Então, sei lá, eu tô com mais de 300 horas no Halo Infinite. Pô, suave, comprei passe de batalha, tranquilo, mano, vou continuar jogando, ganho cosmético ainda e, né, é um jogo que, pô, sei lá, 300 horas, cara, é de graça, tá ligado? O multiplayer de Halo Infinite. No caso do Overwatch 2, eu não sei se eu vou botar 300 horas ou não, mas caso eu goste bastante... jogue, sei lá, mano, joguei 50 horas, velho. Aí, porra, eu compro um passe de batalha, tá ligado? Até porque, de novo, pra mim é uma parada. Passe de batalha, pelo menos, sei lá, desses jogos, não é uma coisa, tipo, absurda de cara. E se tu, pô, vou botar 100 horas aqui, mano, sei lá. Caso tu seja uma pessoa super fã de Overwatch, eu não vejo um grande problema. Nunca vi, eu sei que a galera fica puta, ah, Battle Pass, eu fico. Tanto faz, não sei se... Eu não vejo esse problema que a galera vem passe de batalha, esse é meu ponto, tá ligado? Hoje o passe do Overwatch custa uns R$50, né? Pelo que eu sei. 40, eu tava... acho. Eu dei uma olhada ali, eu acho R$40. Eu tava falando com um amigo meu da época que eu jogava, e ele tava falando que se você compra o passe, a própria progressão do passe é bem honesta, você tem muitas missões por dia e tudo, você consegue subir de nível facilmente. Ele falou, pô... Se você comprou o passe, você vai. Se você jogar, tipo, 2-3 partidas por dia, que isso vai dar o quê? Às vezes meia hora por dia que você tá jogando, você vai fechar o passe. Tá ligado? Eu acho que essa que é a parada. Tipo assim, mano, eu gostava, pô, como não gostar das caixas do Overwatch antigo, tá ligado? Porque você ganhava muita, velho. Comentaram aqui, eu preferia ganhar caixa de graça, beleza, mas aí tu vai pagar, tipo, ainda mais hoje os preços, tá, beleza, você vai pagar R$300 no jogo antes. Aí eu prefiro passe, tá ligado? Exatamente. Tipo assim, você tinha essas caixas, por exemplo, quando eu tava rolando os eventos, né, e eu entrava lá porque tinha as missõezinhas pra você ganhar caixas e tal, eu entrava lá pra pegar as caixas, tá ligado? Pegar bastante caixa, juntar as caixas, pegar skin e tal, beleza.
Só que, tipo assim, mano, agora é passe de batalha. Realmente é uma merda, mas é um custo que você paga pro jogo estar gratuito, tá ligado? O jogo tá vivo, né? Eu diria. O jogo tá vivo. Overwatch morre se não for grátis. É pay to win no início da temporada porque o boneco tá lá. Eu acho que, pelo que eu entendi, a parte de desbloquear os bonecos do Battle Pass não é paga. Porque todo passe de batalha tem dois tiers. Tem uma... enquanto tu joga, tu já está progredindo no passe de batalha, é automático. Só que tu só vai pegar os itens do tier que são gratuitos. No caso do Overwatch, por exemplo, os bonecos são gratuitos, só que tu tem que upar. Então o boneco fica lá no level 55. Então não é pay to win, é só jogar. Tu tem que chegar até o nível, cara, mas é só jogar. Agora, de fato, o resto, né, muitas das outras skins é pago, né? É, e tem boneco pra caralho, tá ligado? Tipo, o LoL tá lançando boneco caro pra caralho aí faz anos, velho, tá ligado? Tipo assim, eu acho que, mano, existe um custo justamente pro jogo estar vivo, existe um custo pra, tipo, Overwatch funcionar, tá ligado? E eu acho que esse custo é um custo justo. Pague ou não pague, mano, tipo assim, realmente não é a skin que vai fazer o jogo, tá ligado? Tipo assim, eu gosto de todas as skins que eu tenho, velho, todas. Mas, dito isso, não é a skin que vai fazer o jogo ser bom ou ser ruim, tá ligado? Tipo, se não ter tantas skins quanto a gente tinha antes é o preço a se pagar pro jogo funcionar, tá sendo legal, tá funcionando, pô, é um bom preço, cara. É um bom preço. Então, vem todos os bonecos, ouvem pra quem pegar o Overwatch 2 do zero. Ele vem vários bloqueados, mas pelo que eu entendi, tu joga, tu vai liberando. Eu joguei 2 horas e já liberei, tipo, 5 bonecos, tá ligado? Eu já liberei 5, que eu não joguei o 1, né? Não tenho nada. E se tu vem do 1, tem tudo liberado, pelo que eu sei. É, então falando ali que, beleza, independência de graça, o passe demora muito pra upar sem comprar. Eu não sei se tem missão exclusiva pra quem compra o Season Pass, talvez. Não tem. O que falaram é que se você compra o Pass, você ganha 20% a mais de XP. Ah, é, tem isso, tem um bônus de XP, né? Mas assim, e aí tudo bem, é que eu não vi de perto o Season Pass do Overwatch 2, né? Então não sei aqui o quão bom ou ruim ele é. Mas, tipo, eu acho que Season Pass é uma alternativa melhor dentro do contexto de free-to-play a muita coisa que a gente tinha. Porque, beleza, o Overwatch em loot box dava muita coisa que vocês falaram, era bom. Mas, de novo, é que o Overwatch 1 era pago, né? E aí, dentro do contexto free-to-play, eu acho que Season Pass é um... Eu não vejo problema como a galera vê em Season Pass, não, desculpa, em Battle Pass, tá ligado? Porque é uma coisa, tu olha o Battle Pass, é sempre só cosmético, 90, assim, a maioria das vezes é só cosmético, e aí tu vai olhar o Battle Pass e vai falar, cara, eu quero esses cosméticos, não quero, porque tu já vai saber exatamente o que que vai vir, tá ligado? Não tem aleatoriedade. Então tu vai olhar assim, cara, isso aqui vai vir. E pra caso coisas específicas tu queira, vai ter em rotação na loja. O problema dos jogos free-to-play é que todas as lojas, todas, sem exceção, os itens são muito caros. São, tipo assim, é caro, tá ligado? Mas daí é aquilo, pô, esse é o custo pra manter um jogo com uma comunidade e todo o resto gratuito, eu acho que vale a pena, pessoalmente, sabe? Porque é isso. Tu vai fazer um jogo free-to-play, tu vai ter que monetizar ele de alguma forma. A gente vive num mundo capitalista, infelizmente, né? Então, qual é a melhor... O Battle Pass, pra mim, é uma das melhores coisas que tem... Que foi criado. Aí o problema é qual? Battle Pass que expira, né? E aí eu queria que, por mais que tenha todos os problemas, eu gosto muito do Battle Pass do Halo Infinite, que ele nunca expira. Tu basicamente aloca, eu quero upar esse Battle Pass, e ele, quando tu compra o Battle Pass, ele vai estar ali pra sempre. Tu pode upar, aí tu, quando sai a segunda temporada, tu vai lá pro Battle Pass e volta depois pra primeira temporada e vai upando. Infelizmente, eu acho que na maioria dos Battle Pass não são assim. Eu espero que seja uma coisa que vá normalizando. Acho que o mínimo do mínimo que eles fazem aqui é que, independente se tudo que você não pegou no Battle Pass, dá pra obter depois, né? É tipo, você vai ter que pagar, né? Mas é. Você então, e aí o problema boneco, né? É que daí. E aí eu consigo entender, tipo, porque daí causa urgência, o famoso FOMO, né? Sim, e aí eu consigo entender esse problema, sendo sincero, porque é uma coisa psicológica, né? É uma coisa um pouco predatória. Mas entre esse predatório, que é basicamente, cara, tu vai ter que jogar, sei lá, mais, né? Que, tudo bem, é predatório de qualquer forma. Versus o predatório de loot box de jogo free-to-play, ou não o loot box do Overwatch 1 especificamente, né? Mas o loot box que vinha com jogos free-to-play aqui, eu acho que eu prefiro Battle Pass. Eu acho que é o menor dos males e, vindo lá de trás, alguém que sempre acompanhou o jogo free-to-play, eu acho que hoje é uma das alternativas mais tranquilas que tem, tá ligado? E se mais desenvolvedores adotarem o modelo do Halo Infinite, melhor ainda. Porque daí, beleza, tu pode comprar, não deu tempo de tu zerar até a próxima temporada do Battle Pass, tu vai poder finalizar ele depois, tá ligado? É, porque é foda.
não tem muita alternativa num mundo que o free-to-play tá se popularizando. Não acho ruim, não odeio o free-to-play como as pessoas odeiam. O que acontece? Eu já vi muita gente falando, pô, eu gosto da época de pacote de mapa. Aí o meu argumento é, cara, tu nunca jogou jogo multiplayer pra valer. Porque pacote de mapa era uma bosta, mano. Por que que era uma bosta? Porque fragmentava a comunidade. Ah, ainda mais jogos que, por exemplo, tu só podia jogar o pacote de mapa se tu comprava ele. E aí, sei lá, o jogo vendeu 10 milhões. A gente sabe que DLC, por mais que seja um jogo popular, sempre é um fragmento de quem compra o jogo base. Então, 10 milhões de jogo vendeu, 1 milhão comprou o pacote de mapas. Então, ia ter lá uma playlist diferente, um matchmaking diferente com os mapas do DLC. Podia ter, sei lá, um dos melhores mapas da franquia lá e quase ninguém jogando porque quase ninguém comprou o DLC. Então, eu prefiro esse modelo de Battle Pass e Free to Play, onde, tipo, todo o conteúdo que você joga, que tu usa pra jogar, seja gratuito, seja adicionado conforme o tempo vai passando, do que as outras opções que a gente teve até hoje. Inclusive até em jogos pagos, né? Que às vezes vem um jogo pago e beleza, vai ter um Battle Pass. Eu prefiro Battle Pass em um jogo pago do que pacote de mapa e coisa assim em jogo pago, né? E aí eu já vi gente também argumentando, pô, Lucas, mas aí o Halo Infinite não tá tendo mapa porque... Daí, no caso, é um jogo grátis, né? Porque ele é grátis e porque eles estão focando em skin. Não, no caso do Halo Infinite... Ou geralmente jogos gratuitos ou qualquer coisa que tem problema em lançar conteúdo... Ele teria problema lançar conteúdo também se fosse jogo pago. Só ver o Overwatch 1, entendeu? Só ver o Overwatch 1 ou outros jogos pagos. Então, tipo assim, nunca, a razão nunca é, tipo, ah, tem pouco mapa ou qualquer coisa por causa do free-to-play, por causa desse tipo de coisa. Pelo menos nos maiores exemplos que eu vejo. Era porque a empresa em si realmente tinha dificuldade em adicionar conteúdo por causa de alguma razão específica que seja. Então, assim, vendo toda essa trajetória e vindo pro Overwatch 2 voltando, eu acho que, pô, pra ter um jogo ativo, pra ter supostamente todo o suporte que eles vão dar, e eu espero que o ritmo seja muito melhor que o Overwatch 1, acho que o Battle Pass é uma solução razoável, né? Eles têm anunciado... Como fazer roupinha pra boneco virtual? Sim, eles têm anunciado mais um... Eles querem, aparentemente, lançar pelo menos 2 mapas e um personagem novo a cada season, né? O que eu considero coisa pra caramba, né? Dado que o... Pra mim, hoje, nem todos os mapas estão dentro do jogo, porque eles cortaram por causa de balanceamento, né? Mas se pegar o total, o jogo tem mais de 20 mapas, né? É muito mapa. E pô, um boneco a cada 3 meses é muita coisa, na minha opinião. Assim, pro nível de qualidade que os bonecos... Meio fora de realidade, assim, né? Meio, tipo, parece que não é realista, né? Exatamente. É tipo assim, é só olhar pro boneco novo, os 3 bonecos novos agora, que saiu agora, né? Junto com o jogo. Eu acho que, tipo assim, o tanque que saiu é completamente diferente de todos os outros tanques do jogo até agora. Não sei se o Henrique concorda comigo, mas eu... É bem diferente mesmo. É muito diferente. Ah, o suporte que saiu também é completamente diferente de todos os outros suportes do jogo, tá ligado? É tipo, o que você faz é totalmente oposto. E... Ah, eles tiveram muito tempo pra fazer design nos últimos 3, 4 anos aí. Deve ter um monte de ideia. Se eles conseguem manter esse nível de qualidade lançando um boneco a cada 3 meses, eu acho que é pra lá de suficiente conteúdo, sabe? Porque eu digo assim, eu que joguei muito, eu joguei mais de 1.500 horas desse troço. Você não joga com todos os bonecos. E a verdade é que você... A maioria das vezes você testa o boneco quando ele lança e você continua jogando com os mesmos. Tipo assim, você tem 3, 4 bonecos que você joga muito e o resto fica, velho. Você não joga com todos eles, né? Por mais que seja super interessante os bonecos novos, você não precisa de bonecos novos tão rápido, eu acho. Porque você não vai usar todos eles, sabe? Mesmo... Falaram aqui no chat que vai ser a cada 2 seasons que vai alternar entre... E mapa novo. Eu acho que um ótimo tempo, tá ligado? Acho que não tem problemas em relação a isso. Eu acho que as decisões foram tomadas ao redor de Overwatch 2, tirando o fato que eles são os mercenários, né? Não precisava do 2, né? Não precisava do 2. Podia, tipo, fazer um relançamento do 1, de certa forma. Mas eu acho que vou chutar aqui, tá? Que um dos propósitos é até preparar a pipeline do jogo pra ser mais fácil fazer essas atualizações, né? Constantemente, né? Criar quando o Overwatch saiu, a gente tava em outra indústria, né? Não tinha tanto essa coisa
do ritmo de update, ainda mais um AAA shooter, uhum, free to play e tal. Então talvez tenha sido a razão. Mas assim, conhecendo a Blizzard e Activision, eu acho que foi só mercenário mesmo, assim, né? Porque eu tô tentando enxergar o melhor, mas não tem por que querer enxergar o melhor na Blizzard e na Activision, né? Não, é, eu acho que no final das contas as pessoas que trabalham no Overwatch estão fazendo limonada, tá ligado? Com os limões que a Blizzard deu, assim. Uhum. Tipo, eu acho que essa é a sensação que eu tenho pra finalizar. Que, tipo, mano, eles estão realmente tentando... Tipo, o jogo tem problemas, realmente, mano, eu entendo as críticas, muitas delas são justificadas. Mas a galera tá, tipo, tá realmente tentando fazer esse jogo funcionar e existir, tá ligado? E eu acho que é um bom jogo, eu acho que é um jogo que merece existir. Me encontrem nas ranqueadas, que eu nas filas de Overwatch que eu estarei lá. E eu acho que tirando bugs e tudo de lançamento que a galera relata, todas as decisões são... corretas até o momento? São assertivas? Em balanceamento, em tudo mais? Tipo assim, acho que eles finalmente tomaram decisões lógicas do tipo, vamos balancear o jogo agora escutando o que jogador profissional fala, porque antes eles não faziam isso, né? E notavelmente você vê que quem joga o jogo pra viver entende muito mais do que o próprio dev do que fazer com o jogo, tá ligado? Total. E daí eu sinto que é o próprio fato daí de manter isso vivo, né? Porque eu falo com os meninos no Discord tudo que a Blizzard tentou muito matar esse jogo. Ela não conseguiu, na minha opinião. É tipo isso, assim, cara. Ela ficou anos tentando matar esse jogo. A player base continuou grande. O relançamento desse jogo foi maior que o lançamento dele em número de jogadores. Esse jogo realmente, ele lutou muito pra estar vivo, ele é um sobrevivente. E isso, e tipo, aquela liga que eles fizeram, a Overwatch League, né, que é tipo a NBA, tinha tudo pra dar errado, velho. Tudo. Eles fizeram os caras investir, construir estádio. Fizeram os caras viajar pelo país. Os caras jogam viajando pelo mundo. Nossa, cara, sai da Coreia pra jogar nos Estados Unidos, mané, e daí volta pra Coreia. Eles fizeram de tudo pra dar errado. E mesmo assim não morreu e eles estão ganhando dinheiro com esse troço dando certo. Agora que eles vão fazer o mínimo, eu acho muito difícil que dê errado. Realmente, alguma coisa eles acertaram o dedo, né, velho? Alguma coisa eles descobriram. Alguma coisa eles descobriram. Mas é isso, esse é o Overwatch 2. Esse é o Overwatch 2. E esse é o Periscópio número 95. Queria agradecer o meu amigo Henrique e o meu amigo Vinícius. Muito obrigado pela presença. Segunda presença do Vinícius, muito obrigado, amigo. De nada. Vou colar aí pra falar de joguinho. Queria lembrar que o Nautilus é financiado coletivamente. Se você gosta do nosso trabalho, considerem apoiar em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canalNautilus. Todo o apoio faz muita diferença. Se você está no feed de podcast, segue a gente em twitch.tv/NautilusLink. E também segue a gente no Instagram, @NautilusLink. E segue a gente em tudo aí. Se você está no feed de podcast, segue... Eu já falei pra seguir a gente na Twitch? Yeah. Ah, então yeah. Tá. Se você está assistindo a gente ao vivo, segue a gente nos feeds de podcast. Nautilus Espaço Link. Que a gente sempre posta. Tá meio atrasado, mas já tá chegando aí, já tá botando tudo em dia. Henrique, esse podcast está sendo patrocinado pela SideQuest XP. Quer agradecer eles e fazer um jabazinho? SideQuest XP, se você está em São Paulo, né? Daqui a meia horinha eles estão abrindo. É um restaurante que fica em Higienópolis. Então, se você colar lá com Nautilus10, tem um cupom de desconto. E eles têm um conceito muito interessante, que é o Restaurant Playing Game. Você chega lá, você cria um personagemzinho, você faz seu pedido, vai na tela, você interage com outro jogador e você completa quests enquanto você come. Então, colem lá. É um ótimo lugar para passar o quê? Um final de sexta-feira, né? Uma happy hour de sexta-feira, depois do trabalho, depois de ouvir um periscópio procrastinando no trabalho. São 6 horas agora, hora, né, de tocar o bonde. Já passa lá, já toma um drink, já coloca já pega o descontinho do Nautilus, fala que foi enviado pelo Nautilus, que você tava aqui no periscópio. Manda um beijo pro pessoal lá, que todo mundo lá é muito legal, todo mundo recebeu a gente muito bem. A gente já foi lá, então eu já comi lá, eu já bebi lá, e eu não estou falando por falar, é muito bom realmente. Muito bom realmente. Então tá aí, muito obrigado. Só não dá pra levar 90 cabeças, só não dá pra levar 90 cabeças. Então, muito obrigado, SideQuest XP. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou o podcast aí, e a gente fica por aqui, então, até semana que vem. Tchau, tchau. Valeu! Tchau.